caindo. Que engraçado, você foi lá assim, deu uma volta aqui na mesa. É por causa do trem aqui. Ah não, ficou sem graça. Tem que estar tirando de baixo pra lá cima. Assim, né? Pessoal, já tá chegando aí, né, gente? Boa noite, todo mundo que tá entrando aí na live. A Daiane já tá aí, né, Daiane? Maria Auxiliadora, boa noite, Maria Auxiliadora. Cláudia Modesto tá aí também. Marise Guerra, que tá sempre aí, recebeu o selo do YouTube, né, de uma das maiores fãs do canal. O canal da Fernanda Guto tá aí também. Esmerinda. Bora, Josiane. Deixa eu abaixar aqui que o Paulo abaixou. Esmerinda. Pronto. Ó, Josiane, Douglas Rezende foi o primeiro. Delícias da Lúcia. A Lúcia tá viajando de avião assistindo a live, gente. Tá muito chique ela, mais o Kenner. Débora Núbia tá aí também. Evaristo Leal, boa noite. Edneia Bueno, Delícias da Lúcia. Estamos aqui assistindo vocês. Obrigada, viu, Lúcia. Vânia Cerdeira tá aí também, Natal lindo para todos nós, obrigada. Olinda tá aí, né, Olinda Santos? Cláudia Modesto, Sandra Regina chegando, Rubia Daiane, Maria Auxiliadora, Marise, Marlene Simões, Dona Luzia Teodoro, que ontem fez café, depois que nós terminou aqui, gente, o manjar foi lá levar para ela. Nós já tomou caldo, já almoçou, já jantou, já participou das festas lá da Dona Luzia, né, Dona Luzia? Eu vi um pouco deles hoje lá no mercado. Ana Luísa, Tainara, Dona Coraci, abraço pro seu Carlinhos dos Cais, o Anderson, Samara e o menino, eu esqueço o nome dele, Paulo. O Anderson. Do marido da Samara. Tchau. Tchau. Mari Lúcia tá aí também, de Goiânia. Regina Lacerda, Feliz Natal. Cláudia Godoy, boa noite. Patrícia Ferreira, Celina Ferreira também. Ó, a Ferreira, o pessoal de Ferreira tá chegando. Joselita tá aí, Maria Divina, Nilson Fernandes, boa noite, meninos, assisti a live de vocês antes do jantar, e aumenta o apetite ainda, ó. Lourdes Ortega, Joselita, Aridimar, Monique, a Monique tá trazendo bastante gente aqui pro canal, né, Monique? A Monique não enxerga, gente, mas ela ouve tudo, ela ouve os vídeos, ouve a live. Túlio e Débora, um casal que tá lá com a família inteira acompanhando. Então, obrigado, Túlio, Débora, as crianças, todo mundo aí acompanhando, os netos, né, Túlio e Débora? Abraço para todo mundo. Estamos a caminho da Flórida, a Lúcia e o Kenner, gente, viajando e assistindo nós dentro do avião. Pensa que chique. Ah, o Delia hoje tá comentando delícias da Lúcia, é o Kenner, Paulo. Nós acabamos de ver as fotinhas aqui de vocês, viu, Kenner? Rita Cássia já deixou o like. Gente, lembrando que nós já temos um acampamento garantido do ano que vem. Agora só Deus dando saúde e força para nós ir para o acampamento. Porque o Kenner, mais a Lúcia, já mandou até ajuda para nós manter o acampamento o ano que vem. Então, obrigado, Kenner, Lúcia, mais uma vez. Canal Votiello Music, gente, que faz um trabalho com a Casa da Esperança lá no Rio de Janeiro. Ela doou lá mais de 40 instrumentos musicais, dá aula aqui no YouTube. É online para os alunos, aula de música, a família inteira deles está no projeto.
E a Gabi pegou firme lá ajudando o pessoal. A gente doa roupa, alimentação para crianças carentes lá no Rio de Janeiro, Casa da Esperança. Mas senhor, o Kenner, você conseguiu fazer a inscrição no canal? Conseguiu, Kenner? O Kenner não tava conseguindo se inscrever no canal, gente. Ana Maria Batista, já ligou, né, Ana Maria Batista? Eu tava arrumando aqui pra live. Obrigado pelo like, viu, Rita Cássia. Ana Maria, ela tá arrueira, ela tá saindo pra rua, né? Maria Pereira, Alessandro, que camisa linda. Então, gente, essa camisa aqui, eu tava indo pra Rosa, queria uma camisa. Só que aí a moça me vendeu essa camisa nem é masculina. Mas aí eu gostei e tô vestindo assim mesmo. André Rabelo, obrigado. Maria Pereira tá aí. Rosilda, a Rosilda, vi comentário dela agora, né? Rosilda Marina, chegou, boa noite. Fernanda Oficial. Hoje tem o Lázaro Donizete também, né? Lázaro Donizete, será que eu já pulei ele? É o Lázaro, tudo bem? Tô achando o nome dele diferente. William Mara Franco, tá sempre aí, né, William Mara? Obrigada. James Delari tá aí também. Márcia Barbosa. Conseguiu, o Renner, o Kenner falou, Paulo. Ana Maria Conceição, boa noite, Ana Maria. Acabei de ver comentário lá, antigo seu, já tava respondendo já, tá? Monique, acabei de compartilhar a live de vocês com a Fernanda Oficial. Gente, eu tô recebendo muita mensagem no WhatsApp, eu não tô conseguindo responder. A Monique e nem a colega dela que entrou aí esses dias, eu não consegui responder ainda. Elza Bento, há muito tempo que a Elza Bento tá acompanhando aqui o canal, tá entrando aí. Boa noite, Elza. Bem-vinda, sempre bem-vinda, né, Elza? Comenta todos os vídeos. Maria Pereira, maravilhosa, e ficou muito linda em você. Obrigado, Maria. Compartilhando a live. Fernanda Souza, Paulo Alessandro, vocês estão tão lindo com esse look maravilhoso. Então nós estamos usando aqui, gente, a antiga Tocas Loucas, que agora é Bendita Oficina, a página lá no Instagram da Giovana, viu? Quem quiser adquirir avental, uniforme, jaleco, tocas, turbante, entra lá na página do Instagram, chama Bendita Oficina, tudo emendado. Tocas Loucas, antigamente a gente falou muito sobre ela, né, que agora é Bendita Oficina. Tá lá a Giovana e a gente tá falando sempre com o João Moreira, que é o pai dela. Fernanda Silva, com a Tere Silva Variedades. Paulo Alessandro, vocês estão lindos com esse look. Obrigada, Tere Silva. Maria Helena, boa noite. Paulo César de Carvalho, tá aí com a esposa, né? Alessandro, olha nós aqui de novo. Manda abraço pra mim, Paulo e Vivian e a Lavínia. Todo mundo acompanhando. Abraço, Paulo, Vivian e Lavínia. Celi Carrasqueira também já está bastante tempo, né, Celi? Boa noite, bem-vinda. Lázaro Donizete está sempre aí, né, Lázaro? Muito obrigado. Wendelzinho está sempre aí agora também, né? Boa noite, amigos, mais um dia acompanhando live. Uma boa noite a todos nós. Obrigado, viu, Wendelzinho. Tem um nome aqui diferente do gamer. Rio Gamer. Deus abençoe as vidas de vocês, amém, obrigado. Acho que é acho que é Fernanda Oficial. Tô aqui, Monique. Tá aí, conversando com a Monique. Ana Maria Batista respondendo ali também. Cadê a Ana Maria Batista? Passou. Achei. Tá, Alessandro Kenner, tá bom, Ana Maria, depois dele, eu vou. Kenner Almeida, estou na área. Agora sim. E o Kenner tá assistindo nós do avião. Quer dizer, ainda tá em voo ainda. Porque ele tá fora. Dá boa noite aqui pro Paulo Roberto, né, gente? Que não deu boa noite aqui. O pessoal pode me perguntar, cadê o Roberto? Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Obrigado pela presença de todos. Muita gente diferente hoje, Alessandro, aqui, com um nome diferente. Ó, a Monique tá falando que por falar em inscrever no canal, já inscreveu no canal 3 Minutos Vida nos Estados Unidos, da Gisele Fraga, gente. Quem? A Monique. Então, quem quiser participar dos sorteios lá do canal 3, quem quiser conhecer o canal da Gisele, então, vamos participar lá do sorteio, gente. Se inscreva lá no canal, conhece os vídeos dela lá, as receitas, a rotina dos brasileiros nos Estados Unidos e ainda concorre à moto, tá vendo? Completando 1 milhão lá, quem quiser entrar, conhecer e participar do sorteio, entra lá. Se inscreve e acompanha ali, ó, as novidades do canal 13 Minutos Vida nos Estados Unidos. Deixa eu ver quem mais, que eu tô pulando um tanto de gente aqui. Muita gente nova, Alessandro. Hoje tem. Helena Cândida. Fernanda Evangelista. Lagoa Santa. Pela primeira vez, Fernanda Evangelista. Tá pela primeira vez, viu, Alessandro? Os mosquitinhos me atentando aqui, gente. Fernanda Evangelista, bem-vinda, viu? Obrigado por estar presente aí na live pela primeira vez.
Espero que você goste do nosso conteúdo, que é muito voltado para culinária, coisas de roça, acampamento. Então, assim, o canal tem meu nome porque foi eu que comecei. Mas aí, coloca uma pessoa, coloca outra, aí o pessoal gostou. Agora tem um Paulo Roberto, que o pessoal gosta muito. E ele foi ficando, né? Já tem a Jo, já tem a família inteira. Então, às vezes, você abre aqui o canal, você vai ver uma gentalha danada. Mas é todo mundo da família, tá? Então, fica à vontade para assistir as lives, para comentar os vídeos. Você vai ver de tudo um pouco, tá bom? Sim. Senhor? A Fernanda Evangelista está falando, boa noite. Meu avô Pedro Soares de Lagoa Santa, estão vendo vocês pela primeira vez. Lagoa Santa? É. Como que é o nome do avô? Pintei a unha dele de glitter e ele está bravo comigo. Mostra os causos do pessoal. Mas será que ele vai gostar dos causos? O nome do avô. Aqui tem muita gente participando. Vamos ver se ela vai falar. Gente, aqui tem uns vídeos do pessoal mais velho que contava antigamente, os causos lá da roça. Quem quiser acompanhar, eu tenho um amor muito grande por esses vídeos de causos, porque a maioria dessas pessoas não são vivas mais e nós conseguimos gravar. Então tem aí, eu falo que é uma relíquia. Ó, o Kenner tá chegando aí, né? Kenner agora com a conta dele, diz que aprendendo, mas... E ele já tá falando que já deixou o like, assim, do Kenner. Obrigado, a Elza Bento, Fernando Evangelista. Você não é Pedro legal. Soares, fala o nome dele que tá vendo. Ó, pela primeira vez pintou a unha dele, é Pedro, ela falou. Pedro? Seu Pedro, um abraço pro senhor, viu, seu Pedro? Obrigado aí por estar na live pela primeira vez. Aí não preocupa com esse negócio da unha, não. Vira rádio. Passa um negócio, como é que chama o que ele passa? É, acetona. Acetona, né? Acetona tira. Não se preocupar, não. Pensando. A Ana Maria Conceição está falando, Alessandro e Paulo, manda um abraço para mim, mãe Brasília, assiste vocês, Raimundo Santos. Dona Raimunda, abraço para a senhora, agora eu esqueci o que passou. Raimundo Santos, lá de Brasília. É a Raimunda? Ana Maria Conceição está falando. Ana Maria Conceição, então um abraço para sua irmã Raimunda aí em Brasília, obrigado, viu, por estar aí na live. Emerson está aí, chegou agora, Feliz Natal para todos, obrigado Emerson. Laurentino de São Simão está sempre aqui, o Neto Lima, Felipe Fortunato, gente boa demais, gosto muito dos teus vídeos, obrigado Felipe. Felipe Fortunato está sempre aí. Passando o Emerson, que chegou de serviço, agora só vai tomar banho e depois terminar a live. Tá bom, nós vamos fazer hoje um macarrão, viu gente? Essa receita aqui, ela não tem ela igualzinha no canal não, eu vou fazer do meu jeito aqui, isso aí que Deus quiser, né? Rosângela Bezerra está aí hoje. Rosângela Bezerra do Amazonas. Você sabe quem que eu tô sentindo muita falta nas lives que não vi ainda? Ah. É aquela que entra, ela é a mãe dela, Senna. A Joyce Senna. Joyce Senna tá sumida, né? O que será que foi com ela? Cadê a Romilda, Joyce Senna? Cadê elas? Ó, Rogério Assunaga chegando aí, mas a Jaqueline, bem-vindo Jaqueline, Rogério, do pessoal lá do JR Bordado, gente. Que é o pessoal que fabrica... Deixa eu lembrar aqui o que eles fabricam além dos bordados. As mochilas. É. Vamos saber agora quais são as mercadorias que eles fabricam, porque nós entramos. Fala aí, Rogério fala. Rogério, fala aí de tudo que vocês fabricam aí, porque nós usou pela primeira vez no acampamento, gente, a marca da camiseta Veste Pesque. E ainda lançou as mochilas também lá no acampamento. Então nós fomos os primeiros a usar. Gesana Gomes está sempre aí, Laurentino, obrigado. Tchãozinho está aí, Rita Cássia que está sempre comentando. Deixa eu ver se eu não esqueci, Neto Lima eu falei, a Vanessa Pinho. Deixando mal acostumado com as lives, mas nós vamos voltar mais vezes, viu? Que agora a internet está pegando em alguns lugares. Lá na beira do Rio Araguaia, o pessoal reclamou muito, né? Que as internet estavam... Já acabou de falar, uniformes em geral, jalecos para a área da saúde. Isso, então, uniformes, o JR Bordado trabalha com uniforme, jaleco, gente, para a área da saúde. E as mochilas, lógico. Aí ele já lançou aqui no canal, gente, as camisetas de pesque, que a marca é Veste Pesque, viu? Então, para quem está acostumado aí com as outras marcas, King, tem um monte de marca aí lançando, e agora tem a marca Veste Pesque. O pessoal do JR Bordado, que significa Jaqueline e Rogério, viu? É o casal que está fabricando agora. Senhor Felipe Fortunato está falando, estou recrutando muitas pessoas para o seu canal aqui em Bugaçu, São Paulo. Em Bugaçu, São Paulo. Felipe, obrigado, viu? Você sabe que muita gente que veio aqui para o canal foi por indicação. Então, obrigado, viu, por estar indicando o canal.
Tchãozinho, eu não vou poder assistir hoje, tem compromisso daqui a pouco. Tá bom, Tchãozinho, aí se você puder assistir no gravado, viu? Mas de qualquer forma, obrigado aí pelo carinho, Tchãozinho, ela tá há muito tempo aqui com a gente. É, tá sempre acompanhando. Berenice Adorno já deixou o like, obrigada. Não esqueça de mim, que é a Ângela. Meninos, amo vocês, Feliz Natal, meus queridos. Sou super fã de vocês dois. Obrigada, viu, Ângela? Tá bom, Ana Maria. É uniformes, o Tchãozinho falou. Márcia Barbosa, Zé Macarrão é tudo bom. Eu sou suspeito para falar porque eu gosto. Receita interessante, like. Laurentino, Gesana, Marisa, que vai fazer o arroz. Faz agora o macarrão. Eliane Alves, Feliz Natal, que Deus abençoe vocês. Subia Daiane hoje vai fazer sua receita, nem que eu faça comida 3 horas da manhã. Minha esposa vai fazer um arroz cremoso no Natal. Emerson, faz aí, faz o macarrão também. Geralda Varela tá aí também, né, Geralda? Marineide Barbosa. A Marineide, manda um abraço pra minha filhinha Sulamita. Feliz Natal a todos. Beijo pra Sulamita, Marineide. Eu acho que eu voltei lá, né? Fernando Evangelista, de BH. Eu tenho que voltar lá embaixo. Será que eu pulei? Alessandro, que horas você vai começar a execução da receita? Quem tá perguntando? Ai, é porque eu empolguei, gente, querendo dar boa noite pra todo mundo. Então, eu tô fazendo um tempero. Geralmente o pessoal usa esses temperos industrializados. Mas eu gosto de fazer os temperos caseiros com pimenta fresca. Então tá aqui, ó. Hoje não tinha pimenta fresca, eu já fui na verde mesmo. Que usar pede... duas? Pus duas pimentas, eu quero um trem trincando de arte. Vai soprar até na orelha. Eu gosto da pimenta madura, porque fica vermelhinho, né? Aí, calma, liga a luz aqui, né? Tá escuro? Deixa eu ver se vai começar. Tenho viagem a Goiás em fevereiro. Posso conhecê-los? Pode, pode vir. Pode sim, Valente. Você fala, vai falando com nós antes no Instagram, pra ver se nós confirmamos que nós estamos em casa, viu? É, porque nós andamos muito. Yuri Lopes, boa noite, Alessandra. Estamos acompanhando todas as lives. Bom demais. Obrigado. Yuri, obrigado, Yuri. Hilda Lucas, boa noite. Tereza Maria May, vou fazer. Ainda hoje, beijos, menino. Então, Yuri, gente. Disco. Pode falar da Alice. Pode falar, você fala aqui, Alessandra. A Miriam Bispo tá dando boa noite. Boa noite, Miriam Bispo. Gente, a Ângela Bispo também começou acompanhando o canal há mais de 10 anos atrás. Tá lá em Minas acompanhando, né, Ângela? A Ângela deu derrame e depois ficou deprimida, né, Ângela? E mais devagarzinho ela tá recuperando. Já tem o quê? 3 anos? É, devagarzinho ela tá voltando à cozinha dela. Tem um fogãozinho caipira igual esse daqui, ó. Ela faz as receitas, grava, manda pra gente. Aí toda vez que fala bispo eu lembro dela. Então, gente, o macarrão com forno, vamos usar esse daqui, ó. Macarrão penne, tipo penne. Que é mais firme, ele não cozinha demais, né? Então ele é mais fácil para levar no forno. Tem gente que não leva ele no fogo, já põe lá na forma ou na travessa, na marinex, já põe os líquidos junto e deixa cozinhar lá no forno. Só que eu vou dar um susto nele aqui na água, para não ficar muito tempo, porque tem uns queijos que a gente compra que eles ficam meio assim... escanhotado, né? Aqueles queijos muito baratos, às vezes acaba que ele fica aquele queijo seco. Então eu comprei um queijo meio mais barato, né? Mas eu espero que ele dá liga, não fica que nem aqueles outros queijos, não. Quando você olha lá que o queijo tá meio feinho, pode saber que ele não vai dar liga. Vamos fazer tudo aqui. Da Silva, Helena, macarrão cristal, né? É assim, Helena, mas não tá, pode ser qualquer outra marca, sendo penne, viu? Pode ser no penne, gente. Tem lá uns mais escuros, tem uns, esse, por exemplo, esse aqui é com ovos, tem sem ovos. Esse com ovos é mais amarelo. Aí eu gosto mais dele. Jaqueline, JR, boa noite. Esqueci de falar com você, Jaqueline. Beijo. Você tá sempre esquecendo da Jaqueline, né? Colocar um pouquinho de água, nem vou colocar muito, porque eu vou só mexer aqui, nós já vamos colocar. Vamos ver se não vai ficar muito aguado, né? Porque esse daqui, a gente vai ter que colocar na fogueira. Creia Alves, boa noite. A Dulcélia tá aí, né, Dulcélia? Boa noite. Esse friozinho, macarrão, cai bem. Delícia. Obrigado, Dulcélia. Abraço pra você, pro Marcelo Moreira, pro Gabriel. E todos aí em Senador Canedo.
ver qual que é o tempo da embalagem. Pode abaixar. Parou a música? Olha aqui o tempo, aí eles falam para o cozimento de 7 a 9 minutos. Então eu vou deixar menos, porque depois eu vou levar no forno, né? E eu não quero que. Eu não quero que fique aquele trem cozido, não. Senão prega tudo, né? Se passar do ponto é pene, mas não precisa também exagerar no cozimento dele, né? Como a água aqui já está quente. Ricardo Veiga, grande abraço, abraço Ricardo, seja bem-vindo, viu? Carota tá aí, Carota seja bem-vinda. A Keila Tenório está aí, boa noite. Aqui tem a Keila Tenório e a Keila Marques. E a Keila Dutra. É. Tem várias Keilas. Felipe Fortunato, eu levo a carne, a cerveja e o refrigerante, pois sei que o Alessandro não bebe. Ah, Felipe, eu não bebo mesmo não, só o refrigerante. Silvana, boa noite. Miriam... Bispo, boa noite. Maricela Tavares, olá meninos, boa noite. Rosana, olá. Boa noite, Rosana, seja bem-vinda. Rosana Variedade, Alessandra, diferente. Rosana Variedade, que tem até a Silva Variedade. É, aqui é Rosana Variedade. Isis Rocha. Paulo, vocês estão ao vivo? Essa receita apareceu mais cedo? É isso, nós estamos ao vivo, viu? A receita... Tem ela no canal, mas ela não sai mais cedo, não. Já tem um tempinho, né, Alessandro? Essa receita aqui é antiga, viu? Mas eu tô mudando aqui um pouquinho, porque a receita do outro macarrão que eu fiz, eu acho que ela ficou meio seca. Então, assim, para dar uma cremosidade no macarrão, para ele não ficar muito seco, então eu tô colocando um pouquinho de água. Pode ver aqui, ó, que eu coloquei pouquinha água. Você só mesmo. Dá uma concha, né, Alessandro? Para cobrir. Dá para despejar, né? Precisa nem colocar uma água assim pra entrar ali na chaleira. Aqui, ó. Põe a água na chaleira. Ó. Ela tá mole. Deixa a mão de quinhando, porque eu não deixo muito tempo no forno. Eu quero que leve outra fervura. Vou aí aqui devagarzinho, que eu não quero esse macarrão cozido demais. Cozinhar demais aí precisando, né? Você deixa levantar a fervura, vai fazer igual aquele dia. Passa no pão. Pronto, gente, aqui ó. Já pré-cozinhei o macarrão. Como ele tá na água quente dele. Até eu misturar os outros ingredientes aqui, ele vai ficar aqui. Cozinhando, né? O tiozinho falou assim, se vir aqui não vai ser pra conhecer nós, vai ser pra comer. Tá bom. Zilpa Helena... De Lima, gostaria de saber como o fogão e as panelas de vocês não ficam preto. Uai, Zilpa, as panelas sempre são areadas, passa detergente no fundo delas para levar na fornalha. E nós usamos o sabão de bicarbonato para dar luz nas panelas, que é muito bom, que é uma receita de um sabão caseiro que tem aqui no canal. Todos que têm feito têm gostado desse sabão de bicarbonato. Ele é muito bom, viu, para dar luz nas panelas. E o fogão é limpado todos os dias. Todo dia a gente limpa com produto, para manter ele bem limpinho. Ó, já vou acrescentar os ingredientes aqui, ó. Então, não cozinhei o macarrão, só passei na água quente, deixei lá uns 2 minutinhos. Acho que nem deu, né? Então, vou vir aqui com... Esqueci a quantidade do molho de tomate, mas depende da quantidade de macarrão que vocês vão fazer. Como eu vou acrescentar uma caixinha de creme de leite, eu vou colocar isso aqui tudo. Esqueci quanto que é. O quê? 250. 250 de extrato? 250 gramas? Não, é o macarrão que você traz tudo, né? Não, o extrato, o molho de tomate. Ah, deixa eu olhar. Ele é 395, não? Tá faltando creme de leite também, você pode pegar aquela, por favor? Vou colocar o creme de leite, eu vou colocar esse creme aqui, tá? Moer mesmo na gordura. Eu vou colocar aqui requeijão, umas colherzinhas de requeijão para ele não ficar muito seco, né? Um pouquinho de gordura. Afinal é Natal, não tem problema a gente comer um requeijão. 300 gramas, Alessandro, do molho. 300 gramas, então, de molho de tomate, viu, gente? Então eu usei aqui só um pouquinho de água até cobrir o macarrão, água quente. 250 gramas de macarrão penne. Estou fazendo aqui uma receita pequena, né? Mas aí a pessoa vai fazer pro Natal. Pode dar o prato e picar,
Aí vai colocando de acordo aqui com a consistência que vocês viram. Vou colocar uma caixinha de creme de leite aqui, viu, gente? Às vezes, se achar que tá muito, às vezes pode ficar muito branco, né? Mas que dá pra colocar tudo. Olha esse sabor. Pode me dar ela aí também, pra eu pôr tudo. Não, pôr tudo aqui pra ficar gostoso. Tô usando aqui meia cebola picadinha, aí o corte dela vai ficar a gosto. Eu vou misturar aqui os outros ingredientes. Pra ficar mais gostoso, eu piquei aqui um pouquinho de bacon, acho que não dá nem 100 gramas de bacon frito, viu? Não fritou demais pra não ficar muito seco. Então eu vou jogar aqui. Esse aqui eu vou deixar mais por último, que é o queijo, que é pra não derreter lá, até ele esfriar um pouquinho, né? Eu falei errado, é a calabresa, viu, gente? Primeiro que eu coloquei foi a calabresa, agora é que vai o bacon. Vai dar um pouquinho mais de gordura. Como vai macarrão, né? Então a gente tem que colocar um pouquinho de tempero. No caso, que eu vou usar o tempero caseiro, mas aí vocês podem usar aí o tempero a gosto de vocês, viu? Pode ser o tempero industrializado, só o sal. Dosar aqui de forma que não fica salgado, né? Tem um monte de coisa aqui que não é temperada. Podia ter colocado o sal primeiro antes de colocar esse canja que tá tem sal, né? Essa não é Carol, eu tô pedindo pra você falar com ela. Oi, Carlota. Boa noite, Carlota. Eu já tinha visto que você estava aí. Natália Pereira, boa noite. Seja bem-vinda, Natália. Deixa eu dar uma olhadinha no sal. Eu acho que eu coloquei muito, mas... Tá bom, Felipe Fortunato. Vamos estar aqui, se Deus quiser, mas você vai falando com nós para ver se nós não tá aqui na época que você vir, viu? Renner tá aí. Boa noite, Renner. Wesley Soares, boa noite, Paulo e Alessandro. Bom, muito gostoso. Pé de pano, boa noite, abençoados. Eu acho que o pé de pano, agora que eu achava que não era estranho essa conta, Alessandro, eu acho que ele seguia a Eda. É da Eda, da culinária. Não é pé de pano, mesmo. Sei lá, da Eda, é? É da culinária da Quiabana. Que é da culinária da Quiabana? Fala aí pra nós, que eu acho que você, se não for você, tem a mesma conta com esse nome. Ó, gente, vamos agora pro presunto. Mais ou menos umas 100 gramas de presunto picadinho assim, ó. Vamos jogar ele aqui por cima, pra dar um gostinho, hein? Monique, pode falar, Alessandra. Monique disse que quer falar uma novidade pra nós, mas sempre tá pulando o comentário dela. Pode falar, viu, Monique? Ah, eu vou adivinhar. Aposto que a Monique vai casar, né, Monique? Será que eu coloco mãozinha de pedreiro? Ah, Alessandra, você sabe quem que é o pé de pano? Ah. É o Zangão. Ah, é? Não, já que tá sumido, Zangão. Mas lembra de você comentar com essa conta de Zangão. Seja bem-vindo, viu? Monique, boa noite, Monique. Pode falar. É porque quando tá fazendo receita, às vezes não tem como ler todos os comentários, que a gente tem que parar. O Alessandro tá explicando a receita, viu? Cebolinha, gente. A gosto. Vou colocar em muito logo pra vocês, hein? É praticamente um mingau de macarrão. Ah, o pé de pano que é o Zangão, essa você tá falando que é na conta secundária. Ah, tem duas contas. Obrigado, pé de pano. Nós lembramos muito de você nas primeiras lives, viu? Como aquela hora tava quentinha, eu não quis pôr o queijo, né? Que é o queijo cortado em cubo. Aqui tem um pouco mais de 100 gramas de queijo, né? Mas aí coloca a quantidade que tiver aí, viu, gente? Vou colocar aqui no meio, agora já deu uma esfriada por causa dos ingredientes. Tem que aquecer o forno, né? Pode aquecer, por favor, porque nós vamos comer esse trem aqui agora. Dá uma mexida aqui pra misturar, porque esse trem tem que ficar derretendo depois, né? Quantos graus você quer? Tô achando que esse queijo aqui tá até muito. Pode ser uns 200 graus logo, que aí... Nós vamos assar ali no fogão a gás, porque nós ligamos o fogão a lenha agora. Marise, tem sim no canal, Marise Guerra, tem o macarrão de pressão sim, viu? Pode esse aqui é o mesmo macarrão de pressão, só que esse aqui vai no forno. Tereza Meira, assim, da perna, pode ser qualquer macarrão? Desde que não seja aquele... É só o pênis, a gente... Não chama faz de macarrão nada, assim? Macarrão nada? Aquele macarrão é... Espaguete. Espaguete. Desde que não seja o espaguete, aquele...
O parafuso também fica bom, né, Sandro? Se for macarrão cozinha logo, já pode ir direto no forno. Picadinho pode ser, o parafuso pode ser. O espaguete que não dá muito certo, né, Alessandro? Eu acho que não. É bom é um macarrão picado ou qualquer outro macarrão, mas só tem que tomar cuidado com o tempo de cozimento dele, porque dependendo do tempo que for lá, vai grudar, vai cozinhar até desmancha. Aí desanda. Pede o pano, tá falando, Alessandro, que compartilhou a live no grupo da família. Obrigado, Pede Pano. Nossa, obrigado. Muito obrigado, viu? Valdemir Pampu, abraços meus amigos, um feliz Natal, que Deus abençoe o lar de vocês. Obrigado. Rubia Dayane tá aí. Paulo, eu queria te pedir desculpas, mas eu ri muito de você com a Selga e o Alessandro segurando para não rir, mas eu ri que chorei. Qual a Selga, Alessandro? Passar um pouquinho de requeijão aqui no fundo para ver se ajuda um pouquinho para não ficar... Você lembra que a Selga aqui? É porque ela falou, uma pessoa falou com a receita da Selga, era gostosa, você não sabia nem o que era a Selga, falou, foi outro nome. Ah, tá. Dayane, tem nada não, viu? Pode rir. A Dayane, ela ri mesmo. Eu lembro dela na escola, o negócio dela era rir. Daí quando eu ri muito é o dia que eu encontro com a dona Keira. Você conhece ela, né? Eu acho engraçado que o Paulo ele ri muito quando você mostra uma latinha de cerveja pra ele. Ele quase morre de rir, você nem entende. A Lúcia falou que o sinal tinha caído, né, Lúcia? Mas que voltou, a Lúcia Almeida, tá lá mais o Kenny, dentro do avião, no sítio de nós. O Kenny até falou que nós estamos famosos hoje, porque nós estamos nos ares de... Nossa, é voando, hein? Nunca voou. Nós estamos nos ares de... né? Ele falou da América. Nós estamos nos ares da América, né, Kenny? Aí eu ainda falei para a Lúcia, só assim que ia voar. Mas que bom, a gente fica feliz que você está aí dentro do avião vendo nós. O Kenny ainda falou assim, que agora eu ia colocar o vídeo na televisãozinha do avião. Chique demais, hein? Nós já virou cinema, nós vamos Aline Santana, boa noite meninos, boa noite Aline, seja bem-vinda. Meire IR, boa noite. Laura Souza de BH, né Laura? Boa noite, seja bem-vinda. Alessandra, a Rubia Dayane tá mandando um oi pra você. Oi, Alessandra. A Rubia Dayane? É, que para de... Rubia Dayane! Um beijo para a Rubia Dayane, de colega de escola ainda. Então nós conhecemos ela desde menininha, pequenininha. Ah, que bom, Monique. A Monique está falando assim, que não é casamento, é que ela ganhou um curso gratuito online de espanhol por um ano. Nossa. Parabéns, Monique. Você esteja muito feliz aí no seu curso, viu? Daqui a pouco ela está falando espanhol. Coisa boa, Monique. Ficamos felizes junto com você, tá? Então vamos aqui para a finalização, colocar aqui um pouquinho de queijo ralado para dar um tchan quando visar o jogo, hein? Kilder Custódio, boa noite, Kilder, abraço para todos em catalão. Pessoal de catalão, nós já falamos com o pessoal da rádio lá de catalão. Ultimamente tem aparecido muita gente de catalão também, eu até acredito que o Kilder está compartilhando lá. Apareceu muita gente nova de catalão, um abraço para todos em catalão. É a terra do Amado Batista, né? Eles falam que o Amado Batista é de lá, mas acaba que pensa que eu vim falar que ele está por aí, Alessandro. Na verdade, o Amado Batista, o povo contava que ele trabalhava, que na época era muito chique, né, ter carro de boi, o pessoal que trabalhava com os outros, porque esses fretes que faz hoje, caminhão, antigamente era feito de carro de boi, e o Amado Batista cantor, viu gente, nós estamos falando. Ele é dessa época. Aí ele falava que ia ser cantor lá na região nossa, lá o pessoal ria dele, porque não acreditava que ele ia ser cantor, né? Só sei que o homem virou cantor, fez sucesso e se mantém até hoje. E você já encontrou com ele de carro de boi, né? Não, na época quando eu nasci ele já era conhecido, já famoso. Tá. Gente, o Kenny tá falando que tem um curso em inglês que ele recomenda. O nome do curso é Professor Kenny. Kenny. Ah, deve ser você mesmo, né, Kenny? Se for, eu vou querer pegar esse curso. Ah, não, né, não. Ele tá falando que é um canadense casado com uma brasileira. Ah, tá, Kenny.
Aí, ô Monique, o Ken tá recomendando um curso de inglês. Pra mim é o melhor professor de inglês que eu já vi. Ah, obrigado, viu, Ken? Quem quiser fazer esse curso, então, acredito que tem ele online, né? Vê se você consegue pegar aí pra mim uma pitadinha de... Orelha. Ativa ele, Alessandro, pra ficar bom. Põe sim um pouquinho a tampinha e vai ativando. Finalizar esse dentinho aqui com um pouquinho de orégano. Se quiser colocar lá no meio também, pode colocar, viu? E o Kenner tá falando que é barato o curso, viu, o Monique? Espimidinha nele aqui, uma sovadinha nele aqui pra ele ativar o cheirinho, viu, gente? O Kenner, mas o nome é bem parecido com o seu, né? O nome do professor. Vai jogar aqui por cima, vamos levar no forno, é bem simples, hein? Quem quiser conhecer as aulas, o Kenny tá falando, vai no YouTube e digita Professor Kenny, com 2 N e 1 Y, viu, gente? E é reconhecido pelo MEC, obrigado, viu, Kenny? Depois eu vou dar uma olhada também. Apesar que eu acho que eu não aprendo inglês mais, não. Tem muita vocação, não. Você tem vontade assim de aprender? Eu estava muito bem no inglês, mas aí eu não estudei. Né? Não, eu nunca fui bom, não. Eu sou melhor em francês. Eu estava bem no inglês. Francês. Eu estava indo até bem no espanhol e não fui bem no inglês, mas quem não estuda não tinha nada. Vou dar uma olhada lá nesse curso, ver quanto que é, viu o quê? Luke 4, Luke's MT, um macarrão de forno, eu tenho uma receita, que também é muito boa. Obrigado, viu, Luke? Vai levar lá para derreter, gente? O fogão a gás, aqui, o fogão a lenha aqui não tá quente, que nós ligamos ele agora. Nós vamos pôr a gás para andar rápido, viu? Então tá aí, suculento. Aí e agora só deixar ele... Tira o cheiro já. Como se diz lá, tia, só deixar ele ferver lá, gente, aí o... Ele acaba de cozinhar, viu? Eu deixei ele meio cruzinho para não passar do ponto. Isso aqui rende, isso aqui dá para muitas pessoas, porque na hora da ceia tem muita coisa, né? Então nós vamos descer aqui. Cláudia Navais, cadê o oi aqui para Brasa Brand? Brasa Brandes, ô Cláudia Navais, abraço para todos Brasa Brandes. Ô, Pé de Pano, que coisa boa! Muita felicidade para você. O Pé de Pano está falando que recebeu uma mensagem agora da vaga de emprego lá em Portugal. Será que vou? Aí, Pé de Pano, se você vê que a oportunidade é boa, não perca, viu? A gente quando recebe uma oportunidade, é muito bom, analisa aí a sua oportunidade, vê se vai ser bom para você, se for bom, você vai sim, viu, o Pé de Pano? Inclusive, você até deixou que pediu para mandar um abraço para sua cidade, eu vi, mas eu pulei. Afinal, não é todo dia que a gente recebe oportunidade, nem sempre ela vem 2 vezes. É. Eliette, sou de Guari, interior de Bahia. Iago, boa noite, pai Alessandro. Boa noite, Iago, seja bem-vindo. Pede para falar em outra cidade de novo, que eu me perdi aqui. Professora da Monique, a Gisele Monteiro. Achei aqui, Pé de Pano, é Pardinho, São Paulo. Tem que fazer um café, né? Pra abraço para todos em Pardinho, São Paulo. Para nós tomar. Vamos fazer um café, gente, para nós tomar? Com o macarrão? Não é porque depois da... Depois, né? É porque depois da... Depois do macarrão. Depois da janta eu gosto de comer, tomar café, viu? Entendi, Kenner. O seu nome é Kenner com H-E-N-E-R. E o do professor é 2 N-U-I. É Kenny, né? O I não, o Y. Entendi sim, viu, Kenner? Oi, Iago, boas férias pra você, viu? O Iago tá falando finalmente de férias, Iago. Nossa, que bom. Você acredita que quando eu estudava, pessoal,
eu tentava eliminar todas, isso na época do primário. Eu estudava lá em Firminópolis e eu sentia muita falta da minha mãe. Aí eu tentava eliminar todas as minhas matérias no terceiro período, terceiro trimestre, que a gente falava na época, né? Que hoje fala período. Na época a gente falava terceiro trimestre. A gente tentava isso para sair de férias mais cedo. E quando eu consegui eliminar todas as matérias no terceiro trimestre, eu saí de férias mais cedo. Mas era muito bom, a gente ficava muito feliz. Mas só que a gente estudava muito também, viu? As minhas notas eram tudo altas na escola. Enquanto o Alessandro vai fazendo um café aqui, eu vou contar uma história para vocês que eu achei muito interessante. Quem contou essa história para mim foi a dona Coraci. Ela contou ontem que é a mãe da dona Luzia. Eu fiquei observando, o Alessandro estava conversando com a dona Luzia e acho que você não prestou muita atenção na história dela, né, Alessandro? Você lembra? Conta aí primeiro. Da dona... Para mim saber. Da dona Coraci, mãe da dona Luzia. Ela falou que tinha um homem fazendeiro, ele era muito rico. Só que ele era assim, ó. Ele era muito ruim. E ele não gostava de compartilhar nada. Diz que as frutas estavam lá no quintal, deixava as frutas perder, não compartilhava. E vocês sabem que toda casa de fazenda tem uma dispensa. E a dispensa toda a vida é muito farta, né? Dispensa tem muito queijo, muita rapadura, espantava amendoim, ficava na dispensa, porvir. Tudo que era de mantimentos ficava na dispensa. Inclusive nós já tivemos tuia, não sei se vocês lembram das tuias, né? Você no Jacá já teve tuia, Alessandra? Não, nessa época eu não tinha nascido ainda. Alessandra disse que nasceu na época da tuia. Mas a tuia já ainda tinha depois de 1980. Às vezes época... você não conheceu. É porque na minha época já tinha as sacas. E aí, gente, não, seu Lógico, não tá atrasada não, o macarrão ainda vai sair ainda. O pé de pano é depois das 18, qualquer momento, 18, 18h30 tá começando, viu? A gente sempre tá compartilhando no Instagram, aqui no... nas redes, no Facebook, todas as redes a gente compartilha também. Aí, gente, esse homem era muito ruim, ele não compartilhava nada. E como a vida de todos nós vai passar um dia, lá onde... Ah, tá. E a esposa dele sempre compartilhava essas coisas da dispensa por um buraquinho. Aí disse que ia sendo o povo pobre e ela dava escondida as coisas, dava uma rapadura, dava um porvir, dava um queijo. Mas sempre pelo buraco da dispensa que ela tinha que dar escondido, porque o homem era assim. O homem não dava nada para ninguém. Se tivesse uma manga... Quando tinha um pé de manga lá com as mangas, laranjas, mexerica, que isso na roça é muita fartura, né? Madrucia ficava por lá mesmo, não compartilhava não dava nada para ninguém. Se visse alguém pegar as frutas, ele danava, raiava com o pessoal lá, mas não deixava ninguém levar. E a esposa dele sempre compartilhando as farturas pelo buraco da dispensa. Aí lá um belo dia, né, como a vida de nós passa, todos nós, quem ainda morreu vai morrer um dia, o homem morreu. E aí o caixão era mandado fazer em casa, não tinha caixão comprado igual hoje não. Aí chamaram o povo lá e fizeram o caixão do homem. E aí velou o homem, na hora de a gente sair pro enterro, esse ano do caixão não passava na porta. Aí diz que, porque vocês sabem que porta de fazenda é umas portas largas, né? Aí diz que tentava pela porta da frente, o caixão não passava. Tentava pela porta do fundo, o caixão não passava. Aí diz que as janelas também eram janelas tudo grande, tudo larga. Tentava passar com o caixão, na janela não passava. Aí diz que o povo ficou com aquela peleja para passar com o homem, não passava em lugar nenhum da casa, né? Aí até que a mulher pegou e resolveu, ela falou assim, não, vem aqui, ele vai passar por esse buraquinho, que era o buraquinho da caridade, que ela chamava lá o espaçozinho onde tinha na dispensa, era o buraquinho da caridade, né? Falou, pode passar por aqui, que por aqui passa. Aí disse que todo mundo ficou abismado, né, de passar, porque não passava pela porta, não passava pela janela, ia passar pelo aquele buraco lá da dispensa. Mas aí ela garantiu que ia passar, a gente tentando de ver que o caixão passou lá no, aí disse que ficou, né, o buraco da caridade, o caixão passou.
A gente nunca perde, né, por fazer caridade, por ajudar as pessoas, né? Foi por aí onde o caixão foi, passou. Ela me contou essa história e eu achei, sim, uma história interessante. Que eu já tinha visto falar também que é, quando uma pessoa muito ruim assim também, que quando é ridículo, não paga dívida, diz que a terra não dá para tampar o buraco da cova, diz que fica faltando terra. Aí eu contei para ela, me contou essa história aí da dispensa, eu achei interessante, né? Uma história assim que é para a gente refletir, né? Quando a gente estiver por aqui, é uma história que dá para a gente refletir nela, né? Então é por isso que eu estou compartilhando aí com vocês. Lá na região do meu pai, lá tinha uma senhorinha que morava. Até meu tio que era dono dessa chácara. Aí tinha essa senhora que tinha uma irmã e uma filha. Elas tinham problemas e elas não falavam e não entendiam bem, né, as coisas. Então só ela falava. Aí eles tiraram um terreno lá para elas, que o pessoal chama hoje de lote, chamava de lote, hoje chama chácara. Aí fez esse cercadinho na chácara. Quando meu pai comprou lá, já tinha já esse lotinho lá pra ela, inclusive ela morava lá. A gente passava lá e ficava encantado, porque ela plantou o pé de mexerique, laranja, assim, em volta do quintal todinho. Então não tinha esse que não passava lá, que não ficava encantado com a quantidade de mexerica e laranja que tinha lá. Os pés amarelinhos, só porque a dor, aí eu chamava Maria da Cruz, só que ela não gostava de dar laranja e mexerica pra ninguém. Aí o povo passava, Dona Maria da Cruz, ela podia me dar umas mexericas dessas. Ela falava, ih, não presta não, tá tudo azeda. Para não dar as mexericas. E os tempos perdia lá no pé, secava no pé. Já pensou? Ou então ela falava que estava tratada, que as laranjas já estavam tratadas. Quando fala que estava tratada, é porque já tinha dado para alguém. Ah, é? Uhum. Ué, já tá tratado. Dizer, né? Meu pai falava que as laranjas, que ela falava assim, que as laranjas, que as mexericas estavam tratadas. Ah, olha só. A gente aprende, né, contar a história. O Rogério tá falando, que ensinamento, belo ensinamento, Paulo. Muito obrigado, obrigado a você, Rogério. A Solange Leres adora as histórias de vocês. Obrigado, Solange. Aí, quando a Dona Maria da Cruz morreu, aí morou mais um bocado de gente. Só que aí, quando a última geração dela, que no caso ficou um irmão dela morando lá, quando ele saiu, gente, os pés de laranja e mexerica morreu tudo. Aí eu tenho. Quando ela mudou? É, morreu tudo. Aí eu fico pensando, né? Por que será que as mexericas morreram tudinho? Porque foi só sair a família dela daquele lote lá. Até meu pai abriu a cerca e virou pasto hoje. Acabou. A gente não entende por que essas ruindades, né? Até as frutas morrem. São as coisas que. Você lembra o dia que, né, foi eu que pedi, né? Que nós fomos lá na onde a dona Alessandra morava. E eu falei, ai, dona Alessandra, será que sabia dar esse pocão pra dar? A gente, os pés de pocão chega, tava assim, ó, tava agachando. Aí a dona Alessandra foi lá, falou com a mulher, falou, né? Tem foto dessas pés de laranja carregadas também. Essa pocão. Pocão. Aí, né, a dona Alessandra falou com a mulher e a mulher falou que você lembra o nome da mulher, que você é lá da região? Não lembro, ela aí disse que falou que podia dar, né, as mexericas para nós. Nós podíamos lá pegar. Aí passou um tempão que a minha tinha dado as mexericas. Depois fiquei sabendo que a minha mandou cortar os pés de mexerica porque os outros pediam mexerica. Interessante, né? Aí eu acho que se eu tivesse, eu não importava, não. É, eu gosto de compartilhar, assim. E fruta, gente, quando dá um exemplo, quem tem um pé de manga, quem tem um pé de mexerica, quem tem um pé de laranja, o pessoal da casa não consegue consumir tudo, né? Então acho que tinha que dividir, sim. Esqueci de marcar o tempo, mas já levantou fervura. Aqui, ó, pé de pano, meu quintal tem um pé de pitanga, eu deixo os meus vizinhos pegar até encher o balde. Então, o pé de pano é assim mesmo. Gente, uma vez eu plantei um pé de chuchu, foi tão próspero esse pé de chuchu. Eu dava num pedacinho assim do corredor e eu enchia, tinha vez que eu enchia um balde cheio e saía nos vizinhos do vinho de chuchu. É, às vezes você pensa que não é todo mundo que gosta de chuchu, né? Mas chuchu a gente faz tanto prato bom, né? Ainda mais um chuchu fresquinho, empanhado na hora. Muito bom. E eu como até arroz branco com um molhinho de chuchu com bastante cebolinha. Muito bom. Agora falando nas mexericas lá da Dona Maria da Cruz, nós estudávamos na escolinha rural. Aí a gente passava perto da estrada, assim, ó.
Passava na estrada bem pertinho, assim, nos pés de mexerica. Que vontade de apanhar daquelas mexericas amarelinhas. Era aquelas mexericas normal mesmo, desse tamanho. A Rubia Dayane tá falando assim, que quem nunca, quem nunca roubou no quintal dos outros? Você acha que você não, né, Zé? Mas de vez em quando nós disfarçadinhos ia lá catar uma mexerica e o Otário do meu pai soubesse que nós tínhamos apanhado uma mexerica. Nossa, não apanhava demais, né? Eu mesmo, no tempo da minha mãe, se apanhasse uma mexerica no quintal dos outros, era perigoso, acho que até pisava no meu pescoço. Apanhava muito, não podia mexer, não. Não é igual, ó, pedir de forma nenhuma. Tem a historinha lá do bolo de fubá. Bolinho de fubá, gente, tem as histórias lá, quem ainda não viu, pode ir lá, chama, coloca lá, bolinho de fubá, que vocês vão ver lá uma história. Uma vez, o que, que minha mãe fez comigo? Então, não podia pedir, não podia apanhar, de forma nenhuma. Nelly Souza, boa noite, amigas. Macarrão é uma delícia. Aqui na casa dos meus pais tinha um pé de laranja, eles davam para os vizinhos. Ah, que bom, Nelly. A gente tem mesmo que compartilhar. Cláudia Godoy, quanto tempo vocês se conhecem? Já há quase mais de 20 anos, Cláudia Godoy. Ó, o Cláudio, o pé de pano tá falando que um chuchu refogadinho é uma delícia, é a mesma. Aprendi a comer chuchu por causa desse pé de chuchu lá da casa do Paulo. É, aí eu ajudava a apanhar esse chuchu e achava bonito o pé carregadinho, aí eu aprendi a comer. Só que aí eu aprendi a fazer ele. O Paulo fica bravo comigo, porque eu falo que eu ensinei o Paulo a fazer chuchu, né? Então eu aprendi a fazer catecismo. É porque você fazia o chuchu, você fazia ele com menos sal, né? Aí o chuchu, gente, é gostoso quando você coloca mais um pouquinho de tempero, que é pro sal pegar, senão ele fica sem graça. Por isso que o povo fala que o chuchu é sem graça, porque tem que ter tempero no caldo, porque senão não pega no chuchu. Aí eu não gosto de refogadinho em pé de pano, eu não gosto de colocar água nele, eu só gosto de cozinhar ele com bafo. A gente tampa e deixa ele cozinhar abafado. Não gosto de encher ele d'água, fica caguando, não. Porque o chuchu bem refogadinho, ele cozinha com a água dele mesmo, né? Até derramando, o Paulo tem ferveu, que ele derrama na culinária da Quiabana, né? Você não tá falando boa noite, Paulo e Alessandro. Boa noite. Me chama para participar das lives, por favor. Quiabana, nós compartilhamos aí no WhatsApp, nós compartilhamos no Instagram, no Facebook. Então a gente tá sempre compartilhando. Tem que colocar aqui porque tá quente, tá derramando, viu, gente? Ficou muito cheio. É aqui, pede pra na musiquinha, porque tinha um som ligado lá fora. E o YouTube, se escutar a música, eles cortam a live, né? Eles vai lá e dá aqueles cortes. Aí a gente coloca esse fundinho pra poder não sair a música lá fora, mas a música já até parou. Quase que passou. Tá incomodando? Agora pode tirar. Vai tirar foto aqui? Uhum. Aí, gente, o macarrão de forno tá pronto. Eu vou. Ele tá muito quente, tá derramando, tá vendo? Ficou muito cheio. Aí eu não vou ficar levantando ele, senão eu vou derramar e não vai queimar, né? Você quer colocar na fundinha? Você ajuda eu a bater uma foto, eu vou pedir pra você tirar uma concha e eu boto a foto. É? Pra nós colocar aqui na. Você quer que coloca na função. Não, a função food ela não é boa. Ah, tá. Você quer que vou pegar uma colher. Uma concha. Ah, tá, culinária da Quiabana. Uai, então, o culinária da Quiabana, vou falar aqui pro Alessandro, que esse dia nós está tendo todos os dias, né? Aquele dia nós marcamos com você, nós preparamos aqui, acabou que não deu certo, mas eu vou falar aqui pro Alessandro, tá bom? Gente, o Ronald marcou com a culinária da Quiabana, aí nós ficamos esperando até tarde, até quase mais de 7 horas da noite. Aí. Era pra nós ter feito uma live, que dia foi aquele, eu não lembro. Aí foi uns dias antes de nós começarmos aqui as nossas. Um tempo antes. Você pega o prato que você trouxe. Não, só vamos fazer uma fotinha dela aqui. Então você passa aqui a concha. Aí eu acho melhor tá com o prato que se for pra caliente. Eu quero só que você passa lá e levanta assim pra cima. Pode cortar. Não, não paga não, senão você vai queimar. Dá uma cortadinha nela assim, ó. Pra facilitar, não aperta aí, pega aí. Aí depois você passa lá no fundo e levanta pra cima, eu vou bater. Bem isso, você vai também assim. Passa lá, pode cavar ele lá e levantar um pouquinho pra cima, que aí eu faço lá. Pode passar e levantar.
Opa, derramou. Pode abaixar, porque se derramou. Pode voltar. Porque eles não deu bico, olha. Vou tentar de novo. Acho que não vai dar pra fazer nossa fotinho assim, não. Vou pegar o prato. Ah, gente, que cheiro bom. Elza Bento, eu quero. Ah, tá, que eu culinário da Quiabana, Eda. Vamos sim, Eda. Nós vamos falar lá no WhatsApp pra nós combinar outro dia, viu? Então, tá? Dona Keila tá aí, Dona Keila, Ludmila lá de Paraúna, macarrão maravilhoso. Ah, então tá bom, pé de pano. Obrigado, viu? Cláudia Godoy me deu água na boca, Lenisa Anon tá aí. Lenisa Anon tá falando, cheguei super tarde, mas o like tá garantido. Obrigado, Neni. Não tá tarde não, né? Ainda vai comer agora ainda. Ah, Cláudia Godoy, tem gente que faz chuchu recheado, fica... Olha, se a gente cadê? Deixa eu tirar isso aí, peraí. Deixa eu tirar o excesso aqui comigo, peraí. Já vou servir aqui pra você. Tirar a foto. Ó. Também isso daqui já vai ficar com o pau aberto. Olha, gente, isso aqui realmente é um macarrão cremoso, viu? Macarrão de forno cremoso. Isso aqui é seu, essa colher aqui é pra você. Não, eu quero é garfo. Mas comer macarrão cremoso com garfo... Vai. É, daí não vai ficar ruim não, não vai sair nada no fundo não, mas eu vou ter que pegar de carro. Tá. Fazer uma foto pra ver se fica bonito, né? Quase que eu joguei o que foi no chão. Baixa um pouquinho. Tira daqui que lá pra ver se funciona. Baixa um pouquinho. Agora que pegou, tá vazia. Vou pegar a beirada vazia. Acho que tá muito perto, você não tá focando. Ainda bem que eu pus o queijo, né? Pôs muito queijo, mas não deu liga, né, Sam? Se eu não falar pra vocês, gente, se olhar aquele queijo mais barato lá e ele tiver meio assim tortinho, com a carinha meio feia, não pega, porque não dá liga, ó. O queijo não deu liga, gente. Você pôs muita liga. E olha que coloquei muito queijo. Tá vendo que o queijo não deu liga? Então, não fica com dó de comprar um queijo bom. Olha aqui. Não deu liga mesmo. Mas pôs muito queijo. Muito gostoso. Olha a fumacinha, ó. Macarrão, tá cozidinho, Paulo? Obrigado, Rogério. Tá vendo? Marcelo Moreira entrou aqui e falou assim, tá esperando nós lá, o dia que a Jô vinha. A Jô falou que é em fevereiro, só. Obrigado, viu, Marcelo? Eu tinha esquecido de ler o seu comentário. Acho que o seu celular não tá muito legal, você tá embaçado. Então, gente, acho que dá pra ver direitinho. Se vocês acharem que tá muito branco e quiser colocar mais molho, pode colocar. Ó, o macarrão ficou inteiro, não ficou desmanchando. Então, assim, se colocar pouco caldo, o macarrão vai ficar grudando. Eu até não vou deixar a minha receita primeira, porque eu não fiz assim, ele ficou mais seco, né? Então, a gente tem que tomar cuidado, porque senão o macarrão já não é macarrão de forno cremoso. Tem que ficar. Carlota, vocês acreditam em horóscopo? Carlota, não sou muito de acreditar, não, mas eu olho lá. Você acredita nessa? Não.
Mas de vez em quando dá uma olhada assim, por curiosidade, mas não assim, não leva aquilo afim que vai acontecer do jeito que tá ali, não acredito não, mas a gente é curioso. O macarrão ficou firme, mas não ficou duro, viu gente? Então ele ficou firmezinho. A gente... Eu acho que ficou bom, o tempero ficou bom. É de comer rezando, não? Apareceu o gostinho do tempero caseiro. Tá picante, do jeito que eu gosto. A Márcia Barbosa tá aí com a conta do Kleber Varandese. É o Kleber e a Márcia que tá aí. Todos os dois veranês. Peraí, quando fala do pau, será que em Varginha, Minas Gerais, tem ET mesmo? Ai, pé de pano, eu não acredito em ET, não. Então, assim, não acredito. Eu acredito muito na Bíblia. A Bíblia fala, assim, que... É, acima tem potestades, né? Então existe uma guerra de anjos e demônios muito grande por cima de nós nos ares, mas em ET mesmo, não. Eu acredito assim, a Bíblia tem resposta para tudo, né? E eu já li esse trecho lá. São potestades. Então assim, é o que eu acredito, né? Mas cada um acredita de uma forma, né? A gente vê assim, ó, que ao nosso redor tem anjo e ao derredor tem os demônios. Então, quando você cultiva coisa boa, os anjos estão ali te protegendo. Só que a gente não vê. Só que se a gente vacilar, tiver em pecado, os anjos se afastam e entra o mal, né? Então a gente tem que estar vigiando. Sempre cultivando coisa boa. Porque na hora da sua ira, na hora da sua raiva, é que os anjos se afastam, né? Assim a gente acredita. Então esse negócio de assombração, de ET... Eu acredito que existe sim, mas eu só acredito que existe o bem e o mal. Então o mal está aí. As coisas sobrenaturais que o pessoal vê, de assombração, eu acredito no mundo espiritual do mal ali. Porque quando fala de assombração, não é coisa do bem. Então eles falam assombração, só dá o nome de assombração, mas para nós, a gente já tem uma noção, mais ou menos, acredita sim, né? Que do bem é os anjos e do mal é os demônios. É DFA, primeira vez, obrigado, viu? Tá as iniciais. DFA, ai, apareceu a sugestão no Nossa, YouTube. Que bom! Que coisa boa, né, Alessandra? Aí, ó. Ai, pede pra nós que três vezes. Não, tá bom, mas dá pra comer três vezes, vamos ver, né? DFA, então bem-vindo ou bem-vinda, não sei se é o teu nome. Primeira vez nós estamos fazendo aqui umas lives com sugestão para o Natal. Então, as receitas bem simples. Essa daqui está um pouco encarregada, mas é algo que eu acredito que todo mundo dá conta de fazer, né? E quem não dá conta de fazer com todos os ingredientes, pode fazer com menos. Também que dá certo, né? Deve ter algo que gostou. Aí, da EFA, nós mostra aqui um estilo mais rural. Então, usa fogão de lenha. Ele não conheceu o canal aí, o Elo, não sei. Mostra o dia a dia que nós, na beirada do rio, nós faz acampamento na beirada do rio, passa lá muito tempo no fogão de lenha, cozinhando, pescando, mostrando ali a natureza. Então a gente gosta muito de mostrar isso, a natureza, meio ambiente, coisas da roça. E é isso, aí mostra a culinária também, né? Dona Zélia, boa noite, Dona Zélia, seja bem-vindo. Abraço pra vocês tudo aí, marido. Ricardinho, Rian, Vitória, pra família toda aí no Fazenda Lavandeira. Lavandeira, bem que falei, certo? Uhum. A Angela é a irmã do Alessandro, que ele fala que é do meio. É do meio. Então, gente, quando for fazer essa receita, faz ela dar pra cozinhar e usa a água do cozimento pra não ficar seca, viu? Porque a maioria dos macarrão de forno cremoso tá ficando seco. Porque às vezes os ingredientes líquidos é pouco, o macarrão seca rápido. Aí isso aqui fica muito tempo na mesa sem secar. Ó. Só que ele é um macarrão para ser servido mais na hora, viu? Depois de muito tempo ele já não fica tão bom. Vamos ser servido quem? Acho que deve ser o Lucas. Fala, Lucas mesmo. Lucas. Ah, Lucas, né? Lucas Mato Grosso.
Tá perguntando qual o macarrão melhor para fazer. No forno de parafuso ou pene? Os dois é bom, viu, Lucas? Só que o pene... O pene é melhor porque ele é mais firme. Mas o macarrão também, o parafuso também é duro. Porque senão passa do ponto, é só por isso. Não tem macarrão para o caju fazia? Tá muito bom. Acho que é do mesmo desse aqui. Esse macarrão, sabe que ele tem que estar... Tem que ter coisa líquida. Tainá, boa noite, Tainá. Seja bem-vindo. Ana Luísa, beijo, Ana Luísa. Eu vi elas lá. Seu Carlinhos, abraço. O Anderson. Dona Clacinha, eu já falei o nome dela hoje, né? Você também já, né? Você? Eu vi ela pessoalmente hoje. É? O que ela tava fazendo no Cádiz? No supermercado. Tainá, Dona Clacinha, a Ana Luísa. A Aline perguntou se eu trabalho na mesma casa. Gente, eu já morei na casa do Paulo. Depois eu comprei minha casa, cada um tem a sua casa, mas tá tudo misturado, porque... Precisando tudo, eu já morei na casa do Paulo, agora ele tá praticamente aqui, né, Paulo? Praticamente não, tá morando aqui. Mas a casa dele é bem aqui do lado. DFA, obrigado. Aí nós gravamos os vídeos lá na casa do Paulo e as lives tá sendo feitas aqui. Eu pensei que você estava achando. Clínio Santana, que legal. A D. Locação de DFA, mandei pros povos RS. RS Rio Grande do Sul, né? Rio Grande do Sul. Ah, obrigado. Obrigado, DFA. Já está compartilhando, tá vendo, gente? O pessoal tá chegando aí a primeira vez e já tá. Obrigado. Se você quiser. Se você puder colocar seu nome, para nós falar o seu nome mesmo, a gente vai falar seu nome, para a gente saber quem que é você. Vou começar um pouquinho e deixar o restante para o almoço da manhã, né? Hoje, gente, pessoal, hoje eu quase não almocei, viu? Eu só provei o almoço, que era para eu poder comer macarrão. A Tainá falou obrigado pelo manjar, tá bom, delícia. Obrigado, viu, Tainá? Não, agora ela se falou que tá gostoso. Pelo menos eu gosto mais. A Vanusa está pedindo assim, um abraço para o marido dela, Marco Antônio. Então, um abraço para o Marco Antônio, cadê ela? Vanusa Reis. Então, um abraço, viu, Marco Antônio? Obrigado aí por estar mais a Vanusa Reis assistindo nossa live. Eliane Barbosa está aí, boa noite, Eliana. Que legal, Aline Santana. Emily Rafaela e Trindade, somos sua fã. Obrigada, Emily Rafaeli. Águida Alves, boa noite, Paulo Alessandro. Cheguei atrasada, chegou na hora do macarrão cremoso de Natal. Ah, o Pé de Pano tá falando que RS é Risos. Ah, tá, Pé de Pano, já vi. Risos com vários R's e S. Só com um assim eu não tinha visto ainda. Você acha que poderia cozinhar mais um pouco o pene? Ou ele ia desmanchar? Mas esse segundo aqui tá melhor. Qual o segundo? É, porque ele cozinhou. Depois que ele... depois que ele cozinhou, né? É bom deixar firme, né? Porque depois que ele fica aqui na vasilha, ele vai passando do ponto. Por isso que não pode deixar cozinhar demais. A Dayane tá falando aqui, o restante do arroz, vocês almoçaram. Hoje almoçamos sim, viu, Dayane? Eu almocei só um tiquinho, porque eu comi. Hoje tinha uma carninha, nós deu uma misturada lá, nós comeu o resto aí no almoço. Aqui nada vai pro lixo. Todo dia que sobra, a gente compartilha, nós comemos. A maioria das vezes a gente compartilha, né? Igual ontem mesmo o manjar, nós levou lá pra Dona Luzia, o pessoal gostou. A gente fica meio sem graça porque ela tá mexida, né? Mas a gente leva assim mesmo. Porque é molinho, mas eu tirei só um pedacinho assim, ó. O quê? Do manjar? Pois é. Só porque na hora de tirar da vasilha, ele já... Mas não tirou não, né? Aquela. Uma receita que não precisa de mais nada pra acompanhar, né? Ela é completa, né?
Pé de pano, eu, será que deu 10 minutos? Eu não marquei, mas olha que levantou fervura, rapidinho eu tirei. Eu não fiquei esperando muito não, porque senão o macarrão passa do ponto. Agora vai depender também do tempo que você deixa ele ali na panela. Deixa ele firme lá para levantar a fervura aqui, ó. No forno. Kleber, o manjar não acabou, mas nós tivemos que doar ele, porque nós não tava podendo comer aquele tanto, porque vai ter mais agora essa semana. Mariana. A Emily falou que a família inteira tá na sala assistindo. Então, um abraço pra família da Emily, que tá aí na sala assistindo nós, comendo macarrão. Abraço pra família toda da Emily, Rafael e Trindade. Abraço. A Carlota não almoçou, agora tá comendo pelos dois. Verdade, Carlota. Agora sim, porque isso aqui é calórico, viu? Tem requeijão, tem creme de leite, massa, né? Que mais? Presunto, mussarela, tudo que é bomba, né? Esse aqui é um macarrão bomba. A Mariana Esgambato, queridos, que janta maravilhosa, mas não simplicidade de vocês. Sou do Rio de Janeiro, um grande abraço, feliz Natal, feliz Ano Novo. Obrigado Mariana. Lá feliz Natal pra você, pra toda a família aí no Rio de Janeiro. Muito obrigado, viu, por estar acompanhando a live. Eliane, boa noite, meninos de ouro. Eu amo vocês, viu? Abraço. Obrigado, viu, Eliane? Obrigado pelo carinho. Obrigado aí por estar participando das lives, nos vídeos. Piracicaba, para São Paulo. Minha mãe ficou toda contente aqui. Ama vocês. Você colocou a cruz pimenta, assim? Coloquei, porque tá aí, não? Não, tá, né? Obrigado, viu, Emily? Agradece sua mãe aí, viu? Como não falou o nome dela, né? Obrigado aí a mãe da Eliane Silva, que tá acompanhando a live. Obrigada. Se a senhora ficou feliz, vai ficar mais feliz, né? Sete minutos que a Daiane falou que ficou no forno, viu? Ninguém me perguntou, mas eu respondi. Tá bom, Daiane, que bom que você marcou, porque eu não marquei. A gente vai fazer depois. Daiane atenta, né? Ah. A chama velha, assim, na mãe da Emily. Dona Vera, obrigada, viu, pelo carinho. Beijo, Dona Vera. Dona Vera é a mãe da Emily, que tá lá assistindo. Piracicaba, São Paulo. Ana Maria Conceição, boa tarde, boa noite, meninos. Tenho que dar atenção a um acamado. Fica com Deus. Tá bom, Ana Maria, vai lá cuidar, viu? Então manda abraço aí, viu? Pra todo mundo. Obrigado aí por estar na live até agora. Depois assistiu o resto do gravado, né? Obrigado, meu marido. A Cláudia tá chegando aí, ó. Ah, chama Vera, mandou um beijo pra vocês. Então, beijo pra Vera. Obrigado, viu, Emy? A Emy tá falando que é a Vera. Muita gente. A mãe dela chama Vera? É. Não tô achando a mãe. Dona Vera, beijo pra senhora. Marciene de Uberlândia, um abraço. Não ficou salgado também não, né? Eu coloquei muito tempero. Eu gosto que fica mais puxadinho o sal. A dona Luzia, nós temos lá, ela falou que gosta de pouquinho sal, né? Acho que pra dona Luzia nossas comidas vai estar mais puxado no sal, porque dela é bem pouquinho, quase não usa sal. Como é uma receita muito calórica, eu não vou poder comer mais. Só o cremezinho aqui já é uma delícia. Dá vontade de rapar. Vou ver da renda permanente, senão vai ter perdido de porco. Daí onde você não der tempo, né, fazer o pernil de porco, tem ele aqui no canal, viu? Pra dar uma olhadinha lá que tem. Às vezes não dá tempo, mais ou menos, já é quinta-feira já. Nós já temos aqui um punhado de receita, gente, de Natal. Aí que a gente acha assim, que é mais tradicional pro nosso Natal. Mas aí não vai dar pra gente fazer todas, né? O Vinícius tá pedindo beijo pra mãe dele, Tereza. Que larga tudo que tá fazendo para ver vocês na live. Você lembra dela?
Dona Tereza, um abraço para a senhora, viu? Muito obrigado. Então, um beijo para Dona Tereza. Obrigado, mãe, Dona Tereza, por estar aí na live. Obrigado, Vinícius, também. Tá aí mais a mãe dele acompanhando a live. Ele falou onde é? Só não falou, dessa vez ele não falou onde é. Então, um abraço para Dona Tereza. Obrigado, Dona Tereza. Vinícius, qual a cidade? Ó, oh, a Lúcia tá aterrizando mais o quê, né? Lá na Califórnia. Ah, que bom, Lúcia. Tava assistindo nossa live, tá vendo, gente? Agora nós aterrizou lá junto com eles. Califórnia, hein? Pede pra ele perguntar se nós tomamos refrigerante. Toma com moderação, mas toma. Lá na beirada do Rio, dia de acampamento, que eu tomo muito mais refrigerante. Eu refrigerante eu quase não tomo, porque faz mal. Refrigerante não, toma. Toma pouco, né? Mas é porque você bebe muita cerveja. Eu gosto mais assim de uma geladinha, uma latinha, uma gelada. Com tanta cerveja que você bebe, eu acho que não era nem bom você olhar para refrigerante. Ah, o Vinícius de Goiânia. Ah, pertinho de nós, às vezes até vizinho nosso, né? Mas na verdade mesmo, gente, eu gosto de dar uma latinha gelada, viu? Acho que você já viu lá no acampamento, né? Assim, bem moderado, mas gostava um latinho. Eu e a Ju. Eu sabia qual essa minha fala. Ei, Cláudia. Ai, Marise, gostei da cara que a Alessandra fez para o Paulo. Nossa, Magda Pereira, mas tá gostoso o macarrão. É um macarrão calórico, viu, gente? É um macarrão mesmo pro dia de Natal ou pro final de semana, mas é gostoso. Só que aí pode suspender todas as refeições, porque só o macarrão já é o suficiente. Pede pra não beber, nem fumo e nem tomar refrigerante. Refrigerante eu não sou muito afim mesmo, né? Bebo pouco. Obrigado, Eliana. Eliana disse que nós está sendo remédio para problema de depressão que ela está passando. Obrigado, Eliane. Que bom que nós está somando de alguma forma, né? Eliane, obrigado, viu? Deus que te abençoe, que você receba a cura. A Dona Luzia falando que o manjar tá uma delícia. Que bom, Dona Luzia, porque eu gosto, eu faço todo na casa. Olha o café, Dona Luzia. Agora ia seca a garrafa. Ontem a Dona Luzia, nós foi lá levar o manjar para ela depois da live e eu falei assim, eu quero beber café. Só que ela fez uma garrafa de mais ou menos 5 litros de café e nós tomamos pouquinho, só viu que eu tomo toda hora, mas deixa de comer aqui, ó. A Dayane tá falando que você não perde a oportunidade. Tô com a língua da Dayane. Graci Dias, que delícia, olha o macarrão. Graci, né? Graci, é gostoso esse macarrão, viu, gente? Quem quiser fazer aí, pode fazer, substituir a janta, pode fazer pro almoço. Receita bem calórica e sustenta bem. Agora, se a pessoa trabalha em serviço pesado, acho que o macarrão tá pouco, aí coloca uma carne vermelha, né? Pra dar uma sustância a mais. A Dona Zita falou, não, exagerado, foi só um pouquinho. Tadinha, sobrou, o café tá tão caro e sobrou o café dela tudo. A Eda também fez uma garrafada de café pra nós. A Eda da Culinária da Quiabana fez também. Uma garrafona de café nós tava só passando. O café dela tava gostoso, só que ela fez muito. Com a Dona Luzia, com uma garrafa desse tamanho assim, ó. Gente, aqui é a Graci Dias, nós estamos conhecendo a filha da Geraldina. Ô Graci, se você não tivesse falado, eu não sabia. Que alegria você por aqui. E ela tá sumida, dá um abraço, né, pra sua mãe, fala pra ela que eu tô com muita saudade dela. Gente, a Graci é neta da Tico Armazina, cantadora de casa aqui do canal. Que coisa boa, Graci. A primeira contadora, aliás, não sabia que você tava seguindo. Foi uma das primeiras contadoras de casa aqui do canal, gente. Já é falecida, mas a família tá aí, ó. Tem um monte de gente da família aí. Tem a Geraldina, que é lá de Parangatu, né, Paula? E a Graci, a Graci tá onde? Onde que ela tá? Em Brasília ou é a... A Graci, em Parangatu. É em Parangatu? É, né, Graci? Parangatu. Eu lembro de um pessoal que passou que tá lá em Brasília, um pouco de gente de Brasília. Não, que tá no Brasil é o Leonda, sobrinho da Tica Mozina. Leonda se morava lá em Brasília naquela época. Aqui é a Graci. Graci, fala pra sua mãe que eu tenho muita saudade dela, que eu quero ver ela, viu? Você chegou a ver ela lá no... Na Tia Carmozinha, né? Foi, a Geraldina. Ó, Graci, a Gircélia Ferreira tá aí também. Boa noite, Gircélia. Ô, menino, estou
Com o Paulo, gosto de uma. Ela queria colocar geladinha, mas colocou legadinha, mas não gosta de refrigerante, tá vendo? Engraçado, quem gosta da cerveja não gosta muito de refrigerante, por ser doce, né? Amo ver o Paulo com a Jô tomando uma, todos alegres, e eles ficam alegres. Pode estar nervoso do jeito que for, mostrou uma latinha de cerveja para eles, eles começam a risar, e você nem entende por quê. Quer dizer, entende, mas é uma alegria que brota, assim. Gente, lá é muito difícil pra você achar uma latinha. Achar não, né? Lá é difícil o acesso mesmo pra você comprar latinha. Então, quando tem, é muito bom. Ó, a Graça falou, tá bom. Rubia Daiane, você já viu aquele deitado que agrada velho? É café e só um deitado a gente não se ofenda. É só um deitado. Café é só um. Deixa eu entender. Então, gente, eles falam que o café agrada o velho. Então, o velho aqui gosta de ser agradado com café. Você já viu aquele ditado que agrada o velho é o café. E só um deitado. É só um deitado. Gente, não se ofenda. Viu aquele deitado? Ditado, é ditado. Saiu deitado, Daiane, ela até apagou. É ditado, Daiane, não é deitado. Eu entendi já, viu? É ditado. Agradar um velho é oferecer um café, né? Eu entendi. Graças a Deus, se ele não tivesse falado que era você, eu não ia conhecer, porque geralmente o seu pessoal lá assina como Ferreira, assim, ela disse que acompanha as lives. Não sabia. Quem? Gracinha. Ah, lá em Porangatu? É. Engraçado, nós nem tava sabendo, né? Aqui, adoro assistir a live de vocês. Graças a Deus, não sabia que era você, porque a maioria lá assina Ferreira, né? E você tá assinando Dias. Ó, a Rubiana Leonardo tá falando que café gosta é caseiro. Realmente, o café caseiro tem um sabor. Quem acostuma com caseiro... Não gosta do café do mercado, porque tem uma diferença muito grande. Só que quem acostuma com o café do mercado, não acostuma com o café caseiro, porque o café caseiro é mais forte, né? Mais, tem sabor mais, às vezes, mais amargo, principalmente se tiver mais torrado. Regina Lima, boa noite, meus cozinheiros preferidos. Obrigado, viu, Regina Lima, que tá chegando agora. Rosa Araújo tá aí também, boa noite. Esse macarrão deve tá bom, hein? Tava gostoso, tá gostoso, né? Porque ainda tem. Vai, então, graças a gente ia muito em Porangatu, né? E os pessoal que a gente ia eram os idosos, que eu acho que você conheceu, Isidora, Madalena, Percelina. A gente ia muito na casa deles, na época que tinha uns pousos de folia. Aí o pessoal foi morrendo e foi acabando, né, aquele vínculo com Porangatu, mas eu tenho muita saudade aí das folias, né, Alessandro? Eu fui uma vez só. As folias é muito boa, ver o pessoal dançar chorado. Ainda tem aí ainda, Gracinha, o pessoal dançando chorado? Se tiver, nós tiver a oportunidade, nós quer ir fazer um vídeo, porque é uma cultura que tá acabando, né, o chorado. Você dança, Gracinha, chorado? Eu gostava da Dona Madalena, gente, eu acho. É difícil achar uma pessoa igual a Dona Madalena pra dançar chorado, porque ela é, assim, o símbolo do chorado. Aquela pessoa que tem aquele estilo, né, aquela identidade própria do chorado. E eu gostei demais dela. Eu não tenho a filmagem, porque na época não tinha câmera, mas eu tenho as fotos. A Dona Luzia tá falando, Dona Luzia Teodoro. Oi, pessoal, seguidores, eles fazem um café muito gostoso. Obrigado, Dona Luzia. Ah, ela teve aqui, Dona Luzia. O café da senhora também é gostoso, ficou igual o nosso também, viu, Dona Luzia? A Marlene Simões está aí também, mas tem também a Marlene Fernandes Mendonça, que tá aqui. Oi, meninas, boa noite. Chegou atrasada, né, Marlene Fernandes? Aqui tem muita Marlene, viu, gente? A Marlene Amélia, a Marlene Simões. Falando da Marlene Amélia, nós teve lá em... No dia da live do Paraíso das Panelas, que é a loja de panelas real. E nós foi lá na casa da Marlene Amélia. A gente é uma pessoa que nós conhecemos através do YouTube. E nós já teve lá várias vezes e ela esteve aqui. Nós passamos lá sem avisar e já foi chegando, porque nós queríamos ver ela. Ela dança chorada aqui. Assim. Dança assim, tá vendo? Tem sim, menina. Né? Tem sim, ai que bom. Agora nós pode ir lá, né, Alessandro? Mas... Essa musiquinha está me dando sono, mas não está atrapalhando. Vamos tirar a musiquinha. Chega, né, musiquinha? Já cantou muito. Paulo, então nós vamos sair e deixar o pessoal descansar. Eu pensei que você nem ia querer esse café. Já acabei com ele quase, bebi quase tudo. Ah, ela dança mesmo, né, Sandra? Aqui. Ah, que bom, Gracinha. Nós queremos fazer uma filmagem do chorado. O pessoal que não conhece, né, gente, chorado é uma dança regional do norte de Goiás. É uma dança, assim, muito diferente. Ó, deixa eu falar um negócio. A Luzia Gale tá entrando aí, né, Luzia?
O pé de pano já li sobre a mensagem dele. Quando der, aparece aqui na minha casa. Vai ser um prazer receber vocês. Obrigado, viu, Graci? Graci? É. Wesley Soares. E aí, Paulo, no dia que nós nos encontrar lá no Araguaia, nós vai beber uma raniquinha. Quem? Tá falando? Hein? Mas vai pegar peixe com a mão. Wesley Soares. Uai, Wesley, o peixe com a mão eu já sou acostumado a pegar. A Heineken não é muito difícil, não. A Heineken é mais fácil. Para ele pegar peixe, você tem que... Peixe com a mão, pega também. Você tem que... Meio minuto. Aí você tem que suspender a latinha, porque senão ele não sai da roda da mesa, não, viu, Wesley? Pode colocar lá uma Heineken bem gelada lá na minha mão. Depois deixa a canoa no meio do rio que eu trago o peixe. Depois de pegar o peixe. Aí você fala para ele, primeiro o peixe, depois as latinhas, porque senão ele não pesca, não. Carlota, Paula, fica realmente muito feliz quando vê e toma uma latinha. Verdade, ele majou uma ensaiada. Tá bufando. Mas você começa a contar a casa, né, Alessandro? Vira poeta. Cristina e Aguinaldo. Alessandro e Paulo, boa noite. Boa noite, Cristina e Aguinaldo. É um casal também. Cristina e Aguinaldo, boa noite, obrigado. Rubenoel, Alessandro, eu vi a live anterior e vi vocês falando de mosquito. A vela de citronela é ótima. Então, Rubem, nós usamos também a vela de citronela. Inclusive, essas velas eu acho que tá indo e voltando sem usar elas, né, Paulo? Agora, lá, né, ficou quase não teve mosquito, né? É, no começo não, mas depois deu uma chegadinha de mosquito nos horários, né? Tem os horários. Mas não é na beirada do rio, não, viu, gente? Que aí fica dentro d'água, se molhou o pé, os mosquitos juntam. É uma coisa incrível. Se tiver seco, os mosquitos não prejudicam tanto, mas depois se molhar na água lá, os mosquitos juntam. Eu acho que é por causa da água. A água tem um cheiro forte de peixe, né? Cláudia Godoy, deve ser bonita a dança do chorado. Gente, eu achei bonita a dança do chorado. Quem tem aquela cultura mesmo. A pessoa, ela tem uma coreografia que é única da pessoa, né? Então, é tipo uma dança... Eu falo assim, é um estilo bem cultural mesmo. O pessoal mais novo já modernizou um pouco, né, a dança, mas os mais idosos tinham um estilo de dançar que é simples, mas ao mesmo tempo que encanta a gente, por causa do estilo da pessoa, da Madalena, o jeito dela mexer assim com as mãozinhas. Achei assim, bem inocente o jeito dela dançar. E é os vestidinhos dela, né? Os vestidinhos dela feito em casa, costurado com a gibeirinha. Volta aqui esse avental, parecia mais um aventalzinho. Quer dizer, a gente que não sabe o que é gibeira, a gente é bolso. A Emily tá falando, a Cristiane tá falando, amamos, eu e minha mãe assistimos daqui de Itambacuri, em Minas, seu canal. Obrigado viu, Cristiane. Cadê Cristiane? A mãe dela? Apareceu o nome da mãe? Não falou, né? Não, só falou o nome da cidade. Então, obrigado, Cristiane. Obrigado a sua mãe também, em Itambacuri, Minas Gerais. Ó, Zelita Maria Bispo tá entrando aí. Boa noite, Zelita. Como que chama a esposa do Bento? Aí fala Zelita o nome dela. Zelita Maria Bispo, boa noite para vocês. Obrigado. Zelita, não é ela. A Monique quase não consegue escrever no celular porque coloquei unhas postiças. A Monique tá chique, né, Monique? E agora tá difícil até para digitar. A conta dela tá Joselita. Joselita. É. Então não é a Zelita do Bento. Mas o Bento deve estar por aí, né, Bento? O pé de pano tá falando que Heineken amarga igual o giló. Eu acho que ela amarga mais do que o giló. E é bom amarguinho. É, e eles falam que tá docinho o pé de pano. Eu acho engraçado eles falar que ela tá doce. A Emily tá falando que é chique, minha mãe adora acampamento. Adora a Jô também. Ela disse que quer acompanhar o Paulo na latinha, vixe. Ô, Treibão. Quer que chamar a mãe dela? Não colocou o nome. Agora, a fama é Eva, né? Gente, a Jô, mas o Paulo nem sai pra pescar tudo, mas se largar as latinhas lá, ou se alguém ficar lá no acampamento, diz que eu nunca vou voltar. A Rosa Araújo tá perguntando como que é a dança do chorado, né, Rosa Araújo? É mais ou menos assim, ela como... A Graci tá aqui, acho que ela vai me ajudar a explicar, mais ou menos como se fosse um desafio. É tipo um sapateado, aí a pessoa vai colocar na outra, tipo assim. Um sapateado e esse fica se desafiando. Aí tem uma coreografia, assim. Que as mocinhas dançam com a mãozinha assim, muito inocente, o jeitinho dessa dançar. Achei bem diferente. Ah, tá chegando gente aqui que não tava na última. Cris, tá chegando aí, Cris. Que saudade de você que
na live, mas do Zeca, ontem nós falamos no seu nome aqui na live, viu, Cris? Você fica sumida. A Cris cortou o cabelo curtinho, você viu? Eu vi no... Boa noite, Cris. Mas vamos voltar lá em cima, ó. A Gesana. Meu café, Alessandra, é moído na hora, tá vendo? Bom, Gesana. Muito bom, Gesana. É, aqui também nós usamos moído, na, não é na hora, porque nós compra pra semana, né? Ó, excelente. A Gesana mora pertinho aqui de nós. Que chique. Ah, o acampamento eu não posso nem falar, porque eu gosto mais do acampamento. Alex Dallison, um abraço para vocês. Paulo. Cristina Aguinaldo perguntando, Alessandro e Paulo, como vocês se conheceram? Vocês são muito boa. Então, gente, eu conheci o Paulo aqui na região do bairro mesmo. Então, quando eu vim para Goiânia, foi no mesmo ano que eu vim aqui para Goiânia, eu já conheci o Paulo, tanto ver ele. O Alex Dallison está falando um grande abraço para vocês, Paulo Alessandro. Tive o prazer de conhecer o Paulo na Feira da Nova Esperança. Abraço, Alex, Alex e Poliana. Ô, Alex, que alegria, viu? Alex Dallison, você lembra que tem um casal que você falou? E esse dia eu vi tanto quando a gente me conheceu lá na feira, Alessandro. Você foi buscar um milho, né? Milho para fazer bolinho frito. Tinha que buscar um milho, era para fazer uma live, não foi? Foi fazer uma live aí. E eu tava com pressa, mas aí, graças a Deus, eu encontrei lá com tantas pessoas que seguem nós aqui e eu fiquei muito feliz. Tá, Alex e Poliana, um abraço pra vocês. Ai, minha falou da mãe dela, é a Vera. Nós sempre esquecemos, né, Rafaela? E nós fica perguntando, falei, né? Tenho muita vontade de conhecer vocês dois, adoro vocês. Obrigado, viu, Graça? Tem muito tempo que nós não passei por Porangatu, porque o pessoal morreu quase tudo que a gente conhecia, de hábito de ir, né? Aí o pessoal faleceu, nós não voltamos mais no Porangatu. Nós ia sempre com o vizinho do Paulo, porque aqui ia ter muita gente, né? Os vizinhos dele lá, igual família mesmo. E eu conheci esse povo, enturmei com o povo do Paulo. Tô passando a mão na sua frente, ou você já tá fazendo caneta pra mim? Não, eu só tô fazendo assim, agora me vê lá que eu tava olhando aqui, procurando a minha. Aí, gente, eu conheci esse povo do Paulo, nós enturmou com eles, né? Aí nós começamos a acampar juntos, só que aí morreu também. Aí ficou só eu mais o Paulo perdido, né? E nós já tínhamos um acampamento da Orlandina, que ficava lá naquele retiro, naquela caseira. Nós foi pra lá, porque nós já era vizinho deles, né? Nós ficou com o povo da Orlandina bastante tempo. Aí em 2014 foi o último acampamento que a Orlandina organizou mesmo. Em 2015 nós já começou, já saiu de lá do retiro, começou a montar acampamento mais retirado ali. Nós foi primeiro, nós foi pro Rio, que não foi lá que ficou com o pessoal da Jô. Depois nós foi pro Rio Cristalino. E de lá pra cá nós começamos a organizar o acampamento já. Graça, eu acho que você me conhece. Eu te vi lá no Novo Planalto, lá em Confresa, não? Ou não era você que estava lá? Eu acho que era você. Celéia Gonçalves, boa noite. Assistindo vocês de Governador Valadares, Minas Gerais. Aquele abraço para vocês. Obrigada, viu, Cileia? Governador Valadares. Chique, eu acho chique esse nome. Gente, o pé de dama da noite está florido, mas pensa no cheiro que está vindo aqui da janela. Cheiroso. Eu tinha morrido de vontade de ter um pé de dama da noite em casa. E agora eu tenho. Apesar que isso aqui o pessoal não considera dama da noite, porque eles falam que a dama da noite é uma flor única, né? E esse não, é uma florzinha, parece um cravo. É, dá muita flor. Mas a gente conhece o dama da noite, só que eu sei que o nome dele é outro. Júnior Dag, vocês já mostraram a noite de Natal de vocês? Podia ter ideia a ceia de Natal, viu, Júnior? Só que aí a gente gravava ela antes, porque geralmente no dia de Natal o pessoal vai juntar com a família, né? E minha família não é daqui onde eu moro, né? Eu tô sozinho aqui em Goiânia. Então, geralmente, às vezes eu ia passar lá com o pessoal na roça, lá com a minha família, mas como veio o canal no YouTube, nós resolvemos reunir no dia de Ano Novo, porque tem uns irmãos que trabalham com feira, tem uns irmãos que trabalham na roça, então, assim, não tem como a gente juntar no dia de Natal, nós acabamos reunindo a família inteira dia de Ano Novo, na Réveillon. Mas aí, eu participo aqui, como nós estamos aqui em Goiânia, o pessoal do Paulo é daqui de Goiânia, eu participo mais com eles ali. Às vezes tem um vizinho. Ano passado eu passei com a Jovita. A Jovita, gente, é a vizinha do Paulo ali. Nós conhecemos há muito tempo. O Paulo foi criado. Nossa. É, porque agora ela não é tão vizinha ali, que ela ficou mais longe. Mas é vizinha aqui também. Porque ela tá na rua do Paulo ali. Aí o ano passado eu passei o Natal com eles.
Foi? Foi. Você foi, passou o Natal lá com a sua Ticelina, né? A Ticelina. Esse ano você vai, que ela tá... Agora, esse ano eu vou lá pra Tia do Paulo. Mas nós vamos fazer a ceia aqui em casa. Pede pano, tchau pra você. Vou dormir, trabalhar amanhã cedo. Fiquem com Deus. Tenham uma noite abençoada. Obrigado, pede pano. É, já é 8h30. Obrigado, viu, pede pano. Teve interagindo durante toda a live. Boa obrigado pelas mensagens. Obrigado aí pela companhia. Pode descansar. Bom descanso e bom trabalho pra você amanhã. Juliana Souza Brito, de Manaus. Tá aí, né, Juliana? Obrigada. Leni Zanoni, como vocês conseguem ser magros? Leninha, que nós está assim, ó. Se vai ter comida forte na janta, nós passamos o dia sem comer. Porque se não, se fazendo esse tanto de comida todo dia agora, aí a gente acaba engordando. Aí no tem dia a dia, macarrão mesmo, de noite nós não comemos. Lá na beira do Araguaia a gente vai muita gente, né? Aí chegam as mulheres, cada uma com as comidas mais calóricas que as outras. E as mulheres lá é boa para cozinhar. Aí cada dia uma pessoa está cozinhando, então a gente só come comida pesada lá, comida gostosa. Café da manhã é já um almoço. Né? Café da manhã das mulheres lá, gente, é um exagero. Você coloca tudo quanto é tipo de gordura nas café da manhã, então a gente acaba comendo, né? E a gente sai de lá gordo, aí durante o ano a gente tem que maneirar. Come mais no final de semana, um dia na semana, e a semana a gente passa em jejum. Margarida, olá meninas, eu e meu marido gostamos muito de vocês. Que Deus abençoe plenamente. Obrigado. Margarida, obrigado. Obrigada, Margarida. Leocina do Nascimento, ó. Margarida Maria Lopes do Nascimento, nossa parente. É, nós todo mundo assina do Nascimento. Eu não sei porque, mas nós todo mundo assina do Nascimento. Eu sei que Guarulhos. O Nascimento vem do meu pai, igual o seu Nascimento vem de quem? Do pai também. Do pai? É. É, deixa eu ver aqui, a Monique, dá pra eu fazer esse macarrão de forno com um macarrãozinho pequeno, de coisa de conchinha? Eu acho que dá pra fazer, Monique, tem que tomar cuidado com o ponto do macarrão, pra não ficar cozido demais e grudando, sabe? Então assim, você tem que dosar ali, se tipo, muito cozinhar muito rápido, tem que só dar uma passada na água quente, eu coloco um pouquinho, né, pra não ficar seco, e já leva logo no forno, se for rápido. É preocupação mesmo só com o tempo de cozimento ou o tempo de forno. É, deixa eu ver onde mais parou. A Marise Guerra, eu também tinha muita vontade. Consegui, mas morreu. Amo o cheiro da Dama da Noite. Pois é, Marise, é cheiroso demais. Vou mostrar aqui o rumo da janela onde tá. Peraí. Aí a gente fica aqui, o ventinho vem, né? Do rumo da janela. Ah, que bom, Cris. Na hora que o Zeca chegar... Papai que nós deixou um beijo pra ele, viu, Cris? Se quiser sentir o perfume da Dama da Noite, só chegar aqui na janela, o ventinho tá vindo assim. Cheiro! Aí tem o cheirinho da horta também, que tá aqui, ó. As folhas tá quase. Laurinha. Deixa eu ver aqui se dá pra mostrar, meu celular tá descarregando aqui, aí, eu coloquei ele pra carregar. Deixa eu na casinha dele, ó. Peraí que eu vou te dar. Confusão aqui, ó. Não vai descarregar não, celular. Vamos ali, ó, ver a hortinha. Vai ficar meio escuro aqui um pouco. Tem onça aí dentro, né? Dá pra ver aí a horta? Pé de Dama da Noite é aquele ali, ó. Dá pra ver lá? Ali no fundo eu falo que é a casa da Jô, porque é a Jô que fica aí. Você foi arrumado um barracão ali no fundo pra Jô hospedar. Aí vem todo mundo, aí vem o pessoal de São Miguel, aí vem os amigos, né? De São Miguel vem todo mundo, vem muita gente. Aí a família recebe tudo lá. Aí dá pra ver aqui, ó, que tem uma hortinha aqui. Então é isso aqui. Aí de frente à janela, vou mostrar a bagunça hoje. Tá lá o fogão de lenha, a bagunça aqui no armário, aí o fogão a gás fica aqui. Aqui as vasilhas sujas tá aqui pra lavar ainda. Aí tem a pia. A árvore de Natal tá lá. Tem uma boa luz lá, bem forte. Essa, Oliveira, boa noite. Essa luz aí foi a Votiello Music que mandou, gente. Ué, Rogério, essa quantidade aqui... Serve 3 pessoas tranquilamente, mas se puro, tiver. Né? Se tiver. Assim, pra ser ela única, né? Mas agora se tiver outros pra acompanhando, dá pra mais de 4 pessoas, viu? Eu acho. Viu, Rogério? Se tiver acompanhamento, ela pode ser feita assim pra sobrar pra 5 pessoas. Ainda mais se não for bom de garfo igual o Alessandro. Agora, se for. A pessoa vai comer ele puro, dá até para 3 pessoas, mas se for aquela pessoa mais faminta, às vezes só uma pessoa come, né? Mas o ideal é para 2 pessoas para sobrar. Só que se for
Mas menos faminta, 3. Essa daqui. Agora, se for acompanhado, aí dá pra umas 5. Ou mais, né? A Cris tá falando assim, um dia que ela voltar aqui, nós vamos comer pé de frango e tomar uma cervejinha, viu, Paulo? Tá bom, Cris. Tá bom, Cris. Vamos esperar a Cris lá no acampamento, né, Cris? Vamos esperar vocês e vocês irem no acampamento, mas nós também. Ah, e o primeiro dia que a Cris Malzeca veio aqui, nós ficou murchinho, né, Paulo? Com vergonha da Cris, gente, tenso, né? Porque foi a primeira vez que nós recebemos seguidores em casa, gente que nós conheceu através da internet. A Jô, tadinha. A Jô ficou murchinha, porque a Jô é brava, gente. Mas quando a Cris Malzeca chegou lá, a mulher ficou em pânico. Com vergonha, porque ela é brava só com nós. Mas nós é assim, né? A Jô briga com nós, nós briga com ela também, mas é assim. Mas quando chega a gente fora, fica todo mundo murchinho. Ah, disse que o Lourenço tá doidinho pra voltar aqui. O Paulo achou bom o comportamento do Lourenço. Eu gostei muito do comportamento dele, o Cris. Ele tem comportamento de adulto, ele conversa assim, bem. E não é aquele menino malino, né? Gostei muito do comportamento dele. Que quando é malinho, a gente já fica meio assim, que não tem costume, né? A gente já fica olhando. A Emily tá perguntando. Vai ter vlog de Natal? Gente, nós vamos abrir a live aqui durante o dia. No dia 24, nós vamos estar o dia todo aqui, ó, aparecendo aí. Nós vamos fazer os intervalos, vai e vem. Vai ser do plantão. Porque tem muita receita, então as receitas de carne não deu pra fazer durante a semana, porque as lives ficam muito longas, o pessoal já fica incomodado, né? Mas nós vamos fazer igual o Paulo com... Qual a carne que você fez? Caiu com pressa, tirou a carne antes da hora, nem fez o acabamento, aí pôs ela na pressão. Geralmente ela não é feita na pressão, ele pôs na pressão, mas ela não deu muito sim, ficou muito certinho, que acabou rachando, que aí pôs fogo demais e ela tem que ser feita no fogo brando. Na só panela na água, né? Mas eu falei lá pro pessoal. Aí nós quis acelerar, com medo de passar do horário, e acabou que não ficou tão bom. Ela vai corando, até ela maciar, até ela ficar desfiando, fica muito bom. Depois eu voltei lá pro fogo, fica bom demais, mas tem a receita completinha aí no canal. É assim. Ela não foi com... Parece que foi com pressão, mas foi menos fogo, né? Ah, deixa eu ver quem tá perguntando aqui. A Cláudia falou que dá pra ver a hortinha lá. Aí a Cláudia tá falando quem que vai lavar as louças. Aí, gente, a gente divide. A faxina, eu sou o faxineiro. O Paulo, ele não gosta da parte faxina, então eu fico só com a faxina aqui, ele fica com as vasilhas que ele gosta mais. E eu já acho difícil ficar em pia, então eu fico na faxina. As vasilhas, ele prefere ficar nas vasilhas que a limpeza. De vez em quando tem que lavar esse fogão de lenha, porque vai juntando gordura. Então essa parte aqui da e eu fico nas edições dos vídeos, quando tem vídeo, né? Dona Keila, quando vocês virem aqui, vou colocar vocês para fazer comida para nós, essas delícias. Tá bom, Dona Keila, pode deixar, viu? Mas faz sim, Dona Keila. Elivânia Navarro fez manjar, que delícia, troquei a calda pelo de ameixa. Dona Keila. Tem ela de ameixa também mesmo, eu já vi pelo de morango. É, eu acho, se não tiver um morango, tiver um pé de fruta no quintal, igual uma acerola, acho que dá para fazer ainda. É, Dona Keila, aí você, ao dia que não foi, né, foi cozinhar, você deixa o sal por perto, viu? É, Paulo. O Paulo é tão... Eu esqueci de pôr sal no frango, gente. Eu comi o frango, eu não senti falta do sal, porque ela fez uma saladinha de tomate tão gostosa, igual o Paulo fica pegando o pé dela. A Marisa tá perguntando se vai ter muitas pessoas. Não, gente, como a gente vai fazer live, então a gente chama poucas pessoas para participar da live. É... A gente fica chamando muita gente, porque como, por exemplo, vai filmar e vai, às vezes filma, agora dessa vez vai ser live, aí muita gente não gosta, não quer vir, porque fica com vergonha. Aí a pessoa não fica à vontade, então acabou que a gente fica com medo de chamar as pessoas porque é por causa disso, né? Então a gente chama aquelas pessoas que já tá acostumado já. Rodrigo, nós já deu um jeito de descartar a sobremesa, porque esse final de semana vai ter sobremesa e nós não vamos poder ficar comendo a semana inteira, né? Pior. Aí a sobremesa que tinha aqui nós já fez e já entregou ela aqui pro vizinho. No caso, foi ela, eu vou ali pra Dona Luzia ontem mesmo. Que tá aqui na live, Dona Luzia, com a família. Nós reúne a família inteira, o Marisa é no ano novo, que aí lá é muita gente, né? Aqui em Goiânia, como a minha mãe mora na roça, então ela acha muito difícil viajar.
Então a gente reúne lá, a gente vai, da preferência como eles são idosos, né? Então a gente vai pra não deixar eles ficar locomovendo. Então pra eles é mais difícil sair. Ainda mais lá que tem animal, tem bicho pra cuidar, né? O povo trabalha demais lá na roça. Cris Silva, pior sou eu que faço comida, lavo a louça e ainda tenho que fazer a faxina. Nossa, e lá é grande, né? Aí é grande, né, Cris? A Cris tá falando, ó, o nosso bebezinho aí, Eric Alexandre. Gente, mas o Eric é tão bonzinho. Só que eu tenho que tomar cuidado, porque ele quer ficar deitado na minha cama e não pode. Eu não quero acostumar ele. Aí é uma cachorrada no meu pé. Aí tem essa daqui, todo mundo... Ai, não vai encostar em mim não, senão vai grudar pelo aqui no meu jaleco. Aí tem essa daqui, que o Paulo ganhou ela na rifa. Rifa do... Aposta do jogo. Aposta do jogo, Lessandro. A pitula tá lá dentro, Cris. O Lessandro tosou ela e ela ficou com muito frio. E aí ela tá lá dentro, enrolada na coberta dela. A pitula, gente, o Paulo não gosta de dar banho na pitula. Diz que fala que ela fica doente, né? Só porque a pitula, ela quer ficar no colo. Aí ela tava com um cheirinho assim forte, porque não tomava banho. Aí eu fui, peguei ela, tosei ela todinha, tô dando banho nela pra ela ficar mais cheirosa. Escovei os dentinhos dela. Eu quase não banho ela, porque ela, assim, ela é bem idosa. A pitula já tem quase 14 anos. E aí, às vezes, assim, o dia que eu escolho mesmo pra dar banho nela, tem que ser um dia bem quente mesmo, né? Porque fico com medo dela adoecer por causa da idade dela. Nem as vacinas não tô fazendo nela mais, tadinha. Porque ela é muito idosa. Ela tomou vacina a vida toda. É... A Maris também tem que fazer tudo na cozinha, mora sozinha, né, Maris? É, gente, cozinha dá trabalho, viu? Uma vasilhada suja, não cabe nunca as vasilhas sujas. A minha mãe fala que onde as vasilhas tudo guardadinhas, arrumadinhas, porque não tem, a pessoa não gosta de cozinhar, né? Realmente eu acho, quem não gosta de cozinhar, os clientes tudo guardadinho no armário, tudo ajeitadinho no canto. Tudo limpinho. Ela fala que chegar no lugar que não tem vasilha suja, geralmente é porque não tem hábito de cozinhar muito. O Renan tá comendo peixe frito hoje, né, Renan? Nós só deixamos os peixes agora só pra Júlia, né, Lessandro? Porque Júlia nós já comemos. A gente ainda faz no... Peixe fresco. A gente costuma fazer peixe ainda no... Quaresma. Na quaresma. Mas né? Como tá tendo temporada muito grande de acampamento, nós vamos ter que deixar até de fazer peixe na quaresma. Uhum. É, porque senão a gente enjoa demais, ó, o acampamento enjoado, que fica lá mais de 2 meses. A Emily tá lembrando, gente, Emily Rafael. Deixa o like, gente, antes de encerrar a live. Já tem quase 2 horas lá. Aquela menina da amiga da Ivone chama é Rafael, não é? Não, Rafael é a menina dela. Não, a Gabriele. Gabriele é a das meninas da. Da comadre lá da Ivone? Vou ter que sair, meu celular tá descarregando. Beijo, abraço. Mas foi um prazer ver vocês. Obrigado, viu, Grace? Graci. Francisco PDS tá aí também. Boa noite, Francisco. A Isa está perguntando sobre o WhatsApp. Gente, nós estamos muito lerdos com o WhatsApp. Não estou dando conta de responder o pessoal, nem no Instagram. O WhatsApp eu nem tenho coragem de passar, porque os pessoal mandam mensagem pra mim, eu não olho, não é Monique, eu não tô conseguindo olhar a Monique, deixa eu ver a outra menina, como que chama a outra menina que ela mandou, tem um monte de mensagem lá pra me olhar, não dei conta. Dona Keira, pode temperar as pamonhas sim, mas eu vou te acompanhar e vou segurar o sal pra você, viu? Acho que eu não vou deixar temperar as pamonhas. Ela é boa pra ser pamonha, viu? É? Valquíria Santiago, oiê, boa noite, demorei, mas passei pra deixar o meu joinha. Não vou mentir, não gosto de cozinhar, mas aqui sobra pra mim. Gosto é de comer. Então, Valquíria, a gente quando vira obrigação não é bom. O bom é quando você faz, assim, quando você dá vontade. Porque quando vira obrigação já não é tão bom, né? Ó, a Sabrina Augusto, gente, está chegando aí. A Sabrina Augusto estava sumida, né, Sabrina? A gente só vê ela lá no Facebook. Então, Sabrina, obrigado, viu, por estar de volta. A Sabrina é lá do começo do canal, tem muitos anos, né, Sabrina? Muitos anos mesmo. A Sabrina, eu acho que ela é muito grande e eu sou pequenininha, acho que eu não dou a altura da cintura dela.
Ah, nós estávamos indo na Lúcia também, né? A Lúcia é mais alta que o Kenner, né? Luzia Teodoro, mensagem da senhora não chegou aqui. Marlene Simões, é tão boa as lives todos os dias, que a gente não assiste novela, vamos ver vocês. Obrigado, viu, Marlene Simões. Agora eu falei, Marlene, né, que tinha duas Marlene, aí eu falei, a Marlene Simões está aqui, mas também tem a Marlene, a outra Marlene. Sabina tá de férias. Rita Cássia, boa noite, meninos. Bons sonhos. Obrigado, Rita Cássia, já tá indo descansar. É verdade. Sabrina, nós estamos com live todo dia agora, nesse final de ano. E até para descansar um pouquinho dos vídeos de acampamento, porque o acampamento é muito grande e acaba que a gente não consegue terminar antes, né? Geralmente terminava no início de dezembro, novembro, agora já tá estendendo. Mas já tá acabando já também. A Amy falou assim que diz que a mãe dela não gosta de cozinhar e vive vendo os vídeos e jura que vai fazer e nunca faz. Ah, é porque assim, gente, comida, mesmo que a pessoa não goste de cozinhar, aquele movimento ali da cozinha chama atenção. O chiadinho das panelas, o movimento ali da cozinheira, então assim, é bom ver, eu gosto de ver. Eu ficava olhando a minha mãe, então eu cresci vendo minha mãe roda um fogão de lenha, mexendo panela. Aí eu sempre quis mexer um pouquinho, até hoje eu tenho mania de ir lá mexer na panela. Sempre gostei. É, a Sabrina disse que tem 1,75, quase 1,80. É mais alto que eu, 2 centímetros. 2 centímetros, você tem 1,62? Eu tenho 1,73. Que absurdo. O que você tá achando? Eu sou alto, olha lá pra você ver. Meu Deus. Olha lá pra você ver, ó. A diferença. Ah, mas eu tô incluído, né? Mas então eu vou desencolher. E você tá mais alto que eu. Você tem 1,65. Não, eu tenho 1,63. Então, você tá falando 1,73? É, tem 1,63. Ela é bem alta, mais alta que eu. Você é baixinho, Roberto. Ele fala que eu sou baixinho, mas ele também é. Você tem 1,60. Eu tenho 1,60. A mulher do Caio foi me medir um dia, não mediu direito, falou que eu tinha 1,59. Eu tinha 1,62, eu falei, ah, gente, será que eu tô incorrendo? 1,62? Eu tinha 1,62, só que eu tô diminuindo. Então diminuiu, foi muito. Aí você falou que tinha 1,67, já tá com 1,63. Não tá diminuindo? Rosa Violeta, sou de Salvador, na Bahia, parabéns pelo canal. Você levou um susto comigo, né, que eu falei. Uai, fiquei assim, porque será que tá acontecendo? Será que ela assustou? Eu acho que é falta de atividade física, viu, Sabrina? Acho que é má postura que faz a gente encolher. Às vezes a coluna gasta, né? Cristiane Ferreira Dias, Cris. Olá, meninos. Minha mãe adora cozinhar e deseja ver uma receita de como vocês recheiam o lombo. Tem receita aqui, ô Cristiane? Cristiane, tem, viu? Fala pra sua mãe, tem receita de lombo. Lombo recheado. Não. Deixa eu procurar aqui. Eu até falei que ia... Eu até falei que ia fazer um lombo, mas o trem demora muito, gente. Aí as lives não tá dando certo. Teria que fazer um para depois continuar até o final. Não dá para amassar do começo, né? É igual o lagarto que eu fui fazer. Vou deixar já. Você tem que acelerar e acaba que o trem não fica muito bom. Salete Afonso, boa noite. Esse macarrão com vinho, que delícia. O macarrão é gostoso, viu? A Emily falou assim, Paulo, mente, ô louco. Sabrina Augusta, o povo diz que vamos ficando de idade, vamos encolhendo, eu li dela, né? A Rosa Violeta da Bahia tá aí também, parabéns pelo canal, obrigada. Sabrina Augusta tá ali rachando o bico, né, de rir. É, a Sabrina também falou que fazer comer todo dia enjoa mesmo, gente. Uma cozinheira não aguenta cozinhar todo dia, né? E depois tem que comer todo dia da comida, tem que sair um pouco e comer uma comida diferente. Aí, ó, lombo recheado. Givanildo, boa noite, Givanildo. Não aguardou o macarrão. E nós já não comeu o macarrão, Givanildo? Givanildo, nós já comeu o macarrão, tá aqui, ó, a sogra. Macarrão tá aqui, ó. Isso aqui vai ficar pro almoço amanhã. É, a gente tinha alguém que perguntou se o pessoal tinha nosso WhatsApp, mas quem quiser falar com nós, conosco, quiser tirar alguma dúvida, para dar uma resposta mais rápida, pode ir lá no Instagram, viu? Ué, a Dayane... Chama no direct lá no Instagram. A Dayane disse que o macarrão dela não deu certo. O que aconteceu, Dayane? Ela fez de conchinha. Ah, o macarrão de conchinha. Ela comentou que fez de conchinha, capaz, né?
Que é igual, aí foi aquela que eu falei assim, que o melhor é o pene e o parafuso. É. E que as pessoas pediu qual, perguntou, né, qual que ficava melhor, é o pene e o parafuso, macarrão pra cozinha, fazer esse tipo. Tem né? Macarrão cozinha muito rápido, ele vira uma papa. É. Não dá certo. É tem que ser um macarrão mesmo. Seco mesmo, que é aquele que você põe lá e ele não... Aí tá vendo? A Dayana falou que cozinha, foi ela que falou, né? É cozinhar todos os dias, enjoa, só não enjoa de comer todos os dias, é verdade. Dayana, eu não enjoo de cozinhar todo dia, eu gosto de cozinhar todos os dias, eu gosto muito. Mas é bom você comer uma comidinha diferente de vez em quando. Ah, é lógico, né? Quando vai lá, come uma comidinha da sua mãe, da roça. Eu mesmo não. Quando vai andando na queira, come uma coxinha lá de frango, né? Um arrozinho de frango é muito bom. Eu não sou eu não gosto de ter obrigação para cozinhar. Quando você faz assim, que você é obrigado a cozinhar todo dia, eu não acho bom. Porque aí você já perde já o estímulo, né? Tinha comidinha da Leusa também, que tava bom. É, eu falei para ela, quando nós for lá, cara, não precisa ficar fazendo comida para nós, não. Faz que é comida errada, né? Porque ela fica exagerando, a mulher trabalha muito. Uhum. Aí a gente, para casa dos outros... Gente, a gente tem que ter... como é que fala, gente? Tem que pensar mais quando a gente vai na casa dos outros, né? A gente acaba chegando lá, a pessoa quer fazer uma recepção pra gente. A gente acaba tendo que ajudar, porque a pessoa às vezes trabalha a semana inteira, aí você chega lá, a pessoa trabalha que nem uma condenada. Aí a gente chega, tem que tomar providência e ajudar também, né? Porque cozinha é muito cansativa. Sabrina, Natal vai ser aqui, vai ter live, viu? Vamos passar o dia aqui. Entra um pouco, depois sai de novo, porque as lives é interrompida, né? Então faz um pouco, tempera uma carne. Tô preocupada de Natal, capaz de ter sono. À noite, é, computador. Eu pensei, foi isso, foi o som. Vai ter que colocar uma música aqui bem alta no computador. Se tiver som, eu não sei como é que vai ser. Porque... Ou faz no gravado. Eu não quero fazer no gravado, sabe? Porque por causa das quantidades de edição. As edições... É só colocar um somzinho. Você lembra que ano passado eu não fui lá pra minha mãe, no ano novo, por causa da... Pensei. Sabia? Cara. Eu pensei que a live já tava caindo, né? Daqui 3 minutos ela cai. Ó, daqui 3 minutos vai cair a live, gente. A Cris tava procurando uma receita de chuchu e mussarela que vocês fizeram maravilhosa. Chuchu, que jeito que eu chamo? É chuchu parmegiana, viu, Cris? Né? Eu não lembro mais que jeito que é. É chuchu parmegiana, Cris. Pode ir lá. Márcia Barbosa, obrigada, viu, por estar na live. Boa noite. A Emily, vamos assistir vocês. Obrigada, Emily. Sabrina Augusto, vou assistir vocês um dia. Vou confirmar aqui. Maria Souza, palestrando vocês, tenham uma abençoada noite. Obrigada, Maria Souza. Tá bom, Emily, nós vamos fazer live, gente, porque nós vai dar um tempinho aqui nessa rotina. Cris, chuchu com ovos e mussarela. Chuchu com ovos e mussarela. Pode procurar lá o que você acha. Então, gente, nós vamos sair aqui porque quando dá 2 horas o YouTube já corta as lives da gente, né? Então, pra ela não ficar... Aí, tá vendo? Ela achou. Obrigado, Cris. Gente, quem quiser substituir também o feijão tropeiro pelo chuchu tropeiro, pode substituir aqui. Também. Tem o chuchu tropeiro, viu? Pode fazer aí. Às vezes a pessoa, eu não como feijão. Feijão é pesado. Faz o chuchu tropeiro. Dá uma cozinhada nele assim, al dente. E faz no lugar do feijão. É o mesmo estilo de fazer, viu? Até amanhã, Eliane Barbosa. Cris, isso mesmo. Boa noite, Daiane. Feliz Natal. Próspero ano novo. Obrigado, Daiane. Gente, obrigado a todo mundo que tá aí na live. Desculpa se não falou o nome de todo mundo, chuchu, porque às vezes não dá para falar o nome de todo mundo, mas a gente tentou falar o máximo possível. Obrigado a cada um que esteve aí na live. Obrigado pelas mensagens, obrigado por tudo. Obrigado pelos likes, quem deu joinha para nós. Muito obrigado. Todos que chegaram hoje, né? Seja bem-vindo, viu? Nós ficamos muito felizes com a chegada dos novatos. Ficamos felizes com os que já estão com nós muitos anos. Muita gente reapareceu. Obrigado a todos, viu? Aí a Sabrina tá aí. Patrícia Pereira, boa noite. Divinas Receitas, Feliz Natal. Obrigado a todo mundo, gente. Tá vendo? Foi bem na hora. É a hora que vai entrar 2 horas certinho. E nem deu as 2 horas. Ainda tava faltando menos de 1 minuto.